eu tenho algumas curiosidades sobre a sua vida e vou fazer perguntas agora. Você tem que responder o mais rápido que você puder. Se tiver história, você conta, senão eu que me foda. Tá bom. Homem casado já deu em cima de você hoje? Hoje? Hoje não. E qualquer outro momento da sua vida? Ah, já! Já. Como que eu tinha que responder mesmo que você falou? Não, era isso mesmo. Ah, tá. Homem casado já deu em cima de você? Já. Mas eu já. Mas eu não peguei, não. Ultimamente eu não pego ninguém, né? A gente tá fora do baralho. Fale por você. Eu acho que a gente já investiu na mesma pessoa. Nós duas. A gente já investiu na mesma pessoa? Já investiu. Pra mesma pessoa tem esse critério, tipo, Tatá ou Sabrina? Uma gostosa ou um gremlin? Tô em dúvida. Até parece, quem? Quem? Tata. Depois eu te conto. Ah, não. Um cara que... Um não, cara... não é famoso, não. Eu vi lá suas curtidas no Instagram dele. Há um tempo atrás. Peraí. Antes de Rafa Witt. Quem é Rafa Witt? Eu quero saber esse gostoso aí que a gente quer... Que a gente gostoso. Já comeu igual. Gostoso. O nome! Cara, eu já peguei... Não, você pegou também? Eu chupei pra poder me pegar. Antes, assim, na época. É, muito antes, 1930. Muito antes. É. Mas na pandemia eu curti uns stories dele. Você já ficou com alguém com o nome mais escroto que Domini? E o Domini chama André. O Domini chama André. Nossa, mas por Domini que ele é o nome artístico. Mas por que que ele... Porque é a numerologia que ele fazia. Cara, essa novela com certeza tava zoando ele. Ele acreditou. Mas deu certo, né? Ganhou o Big Brother. É, ganhou o Big Brother. E a gente perdeu a fé na vida, né? E o Domini ganhou o Big Brother, ele e Bambam. Já teve grupo de WhatsApp com famosos completamente aleatórios? Já, eu tenho. É mesmo? Eu tenho um com o Padre Fábio e o Ronaldo. Porque ele confessa os pecados no grupo, né? O Ronaldo. Eu e o Ronaldo. Cara, o Otávio Mesquita tem mania de me colocar em grupo? Não gosto de ficar entrando em qualquer grupo, gente. Não me coloquem nesses grupos, por favor. Entendeu? Já me colocaram em grupo de putaria. Eu detesto grupo de putaria. Ah, isso eu quero entrar. Se você puder me indicar, passar meu número. Você já colocou a Zoe pra dormir na sua cama pra evitar que ela tivesse um irmão? Gente, eu faço isso toda noite, Tatá. Você também faz. Não, eu tô... Aí é que tá. Eu não falo com o Rafa. O Rafa é um inquilino. Boa tarde, boa tarde. Seu carro tá na frente do meu. Ah, perdão, senhora. Eu sou a síndica, uma grande síndica. É. Mas me come. Ai. Mas aí você quer toda noite também? Vocês fazem toda noite? Eu quero, porra, um jovem do nada com mereceu. Vou aproveitar. Quero. Sim, você tá sendo muito animada, né? Mas ele você não chega animado. Cansado, por exemplo, você gravou até aqui outra noite. Você não chega cansada em casa? Você tira essa roupa e ainda já vai transar? Não tá cansada? Eu tô cansada. Eu tô muito cansada. Eu tô exausta. Então... Mas o Rafa, ele se anima com qualquer coisa. Eu imagino. Viu a previsão do tempo? Ah, então é muita testosterona, tá dando muito trabalho. E eu tô pegando a previdência já. Essa noite eu dormi, transando, dormi, deu uma vida... Eu dormi, juro, eu dormi, eu não sei como terminou. Eu dormi no meio do sexo. Acordou? Que eu isso? Uma dormidinha. Vazamento? Tá com vazamento aqui no prédio? Cara, posso falar uma coisa? Muito só uma coisa fofa. Nesse dia que você falou que eu tava arrumada, que eu ia dar pra Rafa... Eu teve uma vez que eu fiz um alisamento só aqui na frente, o Rafa deixou cair um negócio, caiu o meu alisamento. O negócio, depois vocês pesquisem. E aí, nesse dia, ele tava lá todo animado, assim, eu quis dar uma de porra. Eu falei, isso aqui é na minha cara. E ele falou, cara, você não prefere fazer um coque? Aí eu falei, não, vambora. E ele, cara, faz pelo menos uma trança. Eu falei, não, ele, cara, um cortinho desfiado com jeans. Ele foi, tipo, tentando arrumar o meu cabelo. Mas ele é fofo na hora do sexo também? Ele é fofinho na hora? Ele é meio silencioso. O Duda não é silencioso, eu passo muita vergonha com o Duda. Um amigo meu marcou o melhor hambúrguer de Nova York. A gente tava lá em Nova York e falei, vamos no melhor hambúrguer. Aí ele tava comendo um hambúrguer assim, feliz da vida, né? Ele foi morder, ele fechou o olho assim pra morder o hambúrguer assim, né? Aí ele deu uma mordida e falou assim, ai, ai. Ai. Gente, mas ele faz esse barulho pra comer um hambúrguer de Nova York, imagina um hambúrguer do Japão. Então, meu bem! Você tá gostosa! Agora você pode mandar na moda, no samba, no que você quiser, olha seu programa, seu quadro, meu programa, minhas regras! Gargalhando, mas lembrando de algo triste. Você tem alguma dieta específica? A do alface. É muito ruim. É pra eu responder? Se incomoda de responder a pergunta? Eu tô falando certo. Agora, num crescente de raiva. Você tem cachorro, por exemplo? Como eu tenho que fazer agora o quê? Eu tenho num crescente de raiva. Ah, tá. Gatos? É. Não, não tenho gatos, não.
Mas você não tem vontade de ter gato? Você gosta só de cachorro, não gosta de gato? Eu tenho um pouco... Eu gosto de gato. O gato, o problema do gato é que ele faz xixi e cocô em tudo quanto é lugar. Você mas também faz? Qual o problema, Sabrina? Mas são quantos gatos, Tatá, que você quer levar pra minha casa? Qual o problema, Sabrina? Quantos gatos? Por que gatos? Que você não pode? Por que que você não pode levar os meus gatos pra sua casa, cara? São quantos? E se forem 9, cara? 9? E se forem 9? São muitos gatos! Para! Para. Vocês vão ganhar um aumento. Gente, eu tô passada com uma tatá bunduda. Eu vou tratar vocês com muito mais respeito agora. E vocês acho que com menos respeito. Eu não sabia que eu tinha que falar o oi, entendeu? Desculpa. E agora... Não, mãe, deixa eu guardar meus peitos. Deixa eu fechar minhas calças. E agora limpando a pasta de dente na roupa. Tá. Qual foi o último lugar que você viajou sem ser a Disney? Fala! Ai, foi pro Nordeste. Ai, que foi delícia. Pro Nordeste. O que você fez lá, hein? Eu? É. Eu fiz... Ai, meu dedinho tá descendo. Eu fiz. Eu tomei bom. E agora com dublagem, você me dubla você e eu te dublo. Você é rápida com os dedinhos, né? Sim. E nas bocas. Você, agora com dublagem, você me dubla e eu te dublo. Tá. Então você que dubla a pergunta e você dubla e eu dublo sua resposta. Não, então calma aí. Deixa eu... Vou tatar, você sabendo. Nós duas urinamos ao carregamento. E você tem que dublar a minha pergunta e eu dublo a sua resposta. Eu dublo a sua pergunta. Tá, então vai, começa você então. Se você é Tatá, você agora é a manja rola, hein? Sabrina? Oi. Dubla, fala. Não, você começa a fazer a pergunta. Ah, tá, eu começo a fazer a pergunta. Sabrina? Ai, Tatá. Sabrina, você agora você dubla a minha pergunta e eu dublo a sua resposta. Tatá, querida! Eu sou a Tatá. Eu tenho que falar Sabrina. Quem você tá rindo? Gente, eu não tô entendendo! Ai, ai! Você dubla a minha pergunta. Então você não fala Tatá, você fala Sabrina? Ah, tá. Eu tenho que falar Sabrina? É. Ah, tá bom. Então eu faço a pergunta pra você? Isso. É. A eu gente faço tá fazer panela torraca, mas vamos fazer pra mim? Oi? Eu faço a pergunta. Você é a Sabrina? É. Você é a Sabrina, então? Eu sou. E eu sou a Tatá? Não, eu sou a Tatá, mas você é a Sabrina. Você me dubla e você faz a pergunta que eu vou fazer pra você. E eu dublo a sua resposta. Eu não entendo mais, gente. Cadê o Marco pra fazer um exemplo aqui? Você dubla a minha pergunta. Você fala assim, por exemplo, Sabrina, o que você acha de... Aí eu dublo a sua resposta. Tá, então eu vou... Então, tem que dublar você que tem que falar, não é? Você dubla a minha pergunta, vai. Eu não tô entendendo. Vai. Ah, é assim? Eu faço pergunta pra você? Gente! Ai, Deus, obrigada! Ai, maravilhoso. A gente tá com a mesma calça, né? Deixa eu ver se tá de calça. Deixa eu ver, eu tô reparando só no seu peito, eu tô reparando só no seu brilho. Aqui, a gente tá com a mesma calça. Tatá, é que a gente tá com o mesmo stylist. Eu acho que ele comprou na promoção a nossa calça, Tatá. Se você quiser tirar, tô brincando. Não, se quiser que eu tire a calça... Eu posso tirar. Vocês querem que eu tire, tiraria gente? A calça? Tira você, Tatá, tira você. Eu não, tenho que tirar. Vocês querem isso? Que eu tire, gente? Posso tirar a calça? Cara, pode, porque eu nunca falei isso pra ninguém. Boninho tira a calça. Não, mas você tiraria a calça? Ai, gente, pra mim não é muito difícil tirar a calça. Quer dizer... Ai, agora passa só... Me ajuda aqui. Põe aqui. Peraí, gente! Ai, então tira a sua, né, Tatá? Tira a sua, peraí, né? Peraí, deixa eu um depilei, rapidinho. Gente! Embaixo a gente tá igual também! Tatá, gente! Ai, Deus! Eu tô arrependida! Eu não tô acreditando. Tatá! Não quero. Tatá, você fica escondendo o jogo, Tatá! Não. Para, galera! Gente! Gente, tão pequenininha, tão bunduda, né?
apareceu uma cordinha, não? Ah, não, deixa assim. Fica assim, daqui a pouco a gente coloca. Ok. Coloquei a minha calça. Não, sabe o que eu falei pra minha mãe que eu tava vindo aqui? Minha mãe falou assim, Sabrina, eu adoro a Tatá, só que às vezes eu não entendo muito o que ela fala. Igual você. Quando juntar vocês duas, você pode colocar a legenda, por favor? Maravilhoso. Cara, que maneiro, né? Não tem como usar outro termo. Que eu tô muito feliz, cara. Eu também. Sabrina, você trabalhou como bailarina do Faustão. É, eu fui bailarina do Faustão. Mas aí o bom foi que ele me colocou pra segurar CD. Na época era CD, viu, gente? Mas eu sempre fui ruim de dança. Não, mas você é rainha de bateria, como é que você pode ser ruim de dança? Não, rainha da bateria eu sou boa, mas o resto, assim, é... Não, mas você vai postar um... Você não se incomoda se eu te interromper, que você tá acostumado então também, né? O quê? Você trabalhou com o Faustão? Então posso te interromper, que você tá acostumado. Aliás, você saiu da Band e veio pra Globo, e o Faustão saiu da Globo e foi pra Band. Então a chance dele virar uma bailarina sua é muito grande. Eu soube que o Leão Lobo falou que você tinha fama de ser atrasada e a sua mãe falou que não, que depois que você virou mãe, você não se atrasa mais. É verdade. Apesar de ter atrasado hoje, 1h50, tudo dando, eu tô falando aqui. Mas você ouve mais conselhos do Leão Lobo ou da sua mãe? O Leão Lobo falou isso? Falou. Gente, o que eu fiz pra ele falar isso, gente? Eu escuto minha mãe, muito minha mãe, gente. Minha mãe é maravilhosa. Minha mãe me dá vários conselhos bons. A minha família é maravilhosa também. Sua mãe é também. Endividada! Endividada, querida! Você, além de um ícone do samba, você se tornou um ícone fashion. O que eu acho muito maravilhoso é, você põe uma roupa maneira... Se eu ponho uma roupa de frio dessas que vocês põem, eu viro Danny DeVito. Mas e você também fica bom. Você põe umas garrafas pet, fica coisa. Eu ponho e fica Mario Kart Fashion Week. Sério, eu fico... Você arruma para tudo? Você vai, tipo, de Armani na padaria? Aí eu me arrumo até pra ir na escola da Zoe, levar ela na escola. É mesmo? Porque ia falar inglês lá. E já que eu não falo muito bem inglês, eu falo, deixa eu pelo menos arrumada, né? Eu não me arrumo. Eu me arrumo assim, você presa, me arrumo. Eu percebo que você não se arruma. Testemunhar é um crime. Mas eu vi que você tá se arrumando mais. E eu vi outro dia que você foi comemorar o Dia dos Namorados com o Rafa, que você tava bem arrumadinha. Uma foto que ele postou. Porque aquele dia ele ia me comer, meu amor. É de festa, porra. O homem vai me comer depois de anos? Que isso? Tem que me arrumar. Mas se você arruma assim, você coloca lingerie boa, você vai... A lingerie... Eu tenho o seguinte. A minha lingerie... A cara é escrota. A lingerie é boa. Ah, isso é importante. Eu só uso... Eu tô de fio dental. Ou seja, não sei se você... Eu só uso fio dental. Eu uso aquela calcinha velha piranha, que aqui é grande, mas embaixo é mínimo. Eu também faço a mesma coisa. Eu tampo a barriga, mas não tampo a bunda. Isso. É, não, isso aí. Sua barriga é maravilhosa. É que eu tenho escolher, cara, rosto, cu, barriga, eu tenho que... Meu, é jogo do Gugu, pega a barriga, esconde o rosto, vem pra cá, pelo quer, põe isso aqui. Não tem tantas opções. Não, você arrasa. Tá, você arrasa, não, vai. A cara é ruim, mas não tem problema, não, gente. A cara é maravilhosa. Eu faço chamado, chupando aqui, eu tô só... Mas você não, você tem essa coisa, porque eu tenho uns looks seus que eu acho muito maravilhosos. Vamos dar uma olhadinha. Vamos dar uma olhadinha. Maravilhoso, aí, gente. Toda sensuele. Tampa uma florzona aqui, a flor mesmo tu deixa de fora, mas o resto todo é... E eu adoro essa virilha cavada, quase mostrando o lábio direito. Eu tenho uma tia que usa fio dental na frente. Atrás é enorme, na frente... Eu já aplaudo qualquer show. E agora vamos ver uma roupa minha, incrível. Olha a diferença. Sabe que tá uma mistura de M.O.N. House, ali na cabeça, assim, no coiso? Meio assim, bonequinha, assim, ó. Quem te vestiu? O teu Becker. Maravilhoso. Muito obrigada por essas fotos incríveis. Mas eu sei que você é um cara... Você é um cara tímido? Eu sou extremamente tímido. Tanto que minha mulher foi a Yara que me beijou. Ah, meu Deus! Olha a cena, Tatá. Eu tava numa boate, aí, de repente, chega a Ana Cristina, que eu já conhecia, já era minha amiga. E aí, estamos lá, conversando, as pessoas começam a ir embora e a Ana Cristina fica. Mas ela é minha amiga. Que não esperava nada. Aí ela vai ficando. De repente, foi todo mundo embora, só ficamos nós dois. Eu falei, poxa, Ana Cristina, será que... Vamos embora. Fui deixar ela em casa. Pôs um peito pra fora. Que isso, querida? Aí fui deixar ela em casa, estacionei na garagem dela e ficamos das 2 da manhã às 5 da manhã conversando e eu falando assim, será que é só amizade? Rita deu, não. Será que... Você pensando em ela, ele não vai me comer? São 6 da manhã e eu tô aqui. Aí... Lá pelas tantas, eu fui falar alguma coisa do meu aparelho. E aí ela deixa eu ver aqui. Ela veio e me beijou.
Graças a Deus, Ana Cristina. Senão a gente estava lá até agora. A gente ia ter que intervir. É. Mostrou o aparelho. Olha, Ana Cristina, como gruda a comida. Que isso? Eu não sabia se você era realmente um cara tímido desse. Ou era aquele cara que falava, tá, deu as festas, vomita no karaokê, põe ovo, eu não sabia se você era... Então você é tímido mesmo. Extremamente tímido. Desculpa perguntar, você falou essa coisa de dificuldade. Você perdeu a virgindade com quantos anos? Tatá, 32. Eu tinha dificuldade em falar com as pessoas. Foi um dia desses, Tatá. Semana passada. A gente precisa, eu falei pra minha mulher, vamos ter um filho, pá! Aí perdi a virgindade. Maravilhoso. Eu também, perdi super tarde. Agora, eu sou engraçado que quando eu fui pesquisar a sua vida e dormir na sua casa, você não percebeu, você tava lá. Tirei suas cuecas, abri suas gavetas, foi maravilhoso. Quando você põe no Google e põe assim, Tatá, aparece, divorciou, altura e é puta, essas coisas assim, normais. E sobre você apareceram algumas coisas, curiosidades que as pessoas têm que eu queria tirar pra gente já tirar isso da frente. Bora, vou até beber um pouco de água, eu tô esperando. Bebe. Que vem. Perguntaram, por exemplo, qual a idade de Tadeu Schmidt? 47. O que que eu respondo aqui? 48 em 18 de julho. Você responde 48. Só que vai reprisar no que vem, você responde 49. Vamos fechar em 50? Você se incomoda? Para facilitar a programação da Globo? Arredonda. Arredonda, ele tem 60 anos. Quanto calça Tadeu Schmidt? 43. Engraçado que era 44, diminuiu. Tá falando de sapato, né? Qual o nome verdadeiro de Tadeu Schmidt? Que dizem que não é o teu nome. Posso adivinhar? Pode. São Judas Tadeu Schmidt, será? Não, Jorge, João... Então, eu sou Emanuel Tadeu Bezerra Schmidt. Por que não Emanuel Bezerra? Um nome maravilhoso, Emanuel artístico. Emanuel Bezerra. Porque eu acho lindo, né? Emanuel. Acho lindo, Emanuel, e acho lindo Tadeu. Mas por que Emanuel Tadeu, gente? Não, mas é um cara que seria amicíssimo de Drauzio Varela. Hoje temos uma palestra de Drauzio Varela e Emanuel Bezerra. Exatamente. Os perigos da DST já é maravilhoso. Quem é a esposa de Tadeu Schmidt do Fantástico? Não seria a mesma do Big Brother? Como é que... O que eu, isso que eu é acho. É a mesma. Ana Cristina Melo Schmidt. Ai, que fofa. E ela também é fofinha que nem você? Ela é fofíssima. Ela sim é divertida, ela é legal demais, ela é muito... Quando a gente joga buraco... Ah, me chama! Mas ela não vale trinca, só pode bater com canastra limpa, mas o lixo é aberto. Ah, não me chama, não. E perguntaram também, será que Tadeu Schmidt transa? Perguntaram isso pela internet, em um momento fui eu burlão na internet. Mas com quem? Só com a minha mulher. Cara, você é o único cara com quantos anos de casado? 24. Que ainda fala com a mulher, sabe o nome da mulher. Fala bem da mulher por aí, é fiel, gostei de ver. A gente tem essa coisa mesmo de querer ficar do lado do outro. Ah, eu quero malhar, mas eu vou pra ficar do seu lado, te olhando. Tadinho, tá... A gente tava... Outra pergunta que fizeram é qual o salário de Tadeu Schmidt, engraçado. Ah... Perguntaram isso. Isso todo mundo sabe. É 10% do salário de Tata Werneck. Ah, não. E lamba os beiços. Sabe quem ganha mais que eu? O Chay Suede. Você acha justo? Só que uma coisa aqui que tá aqui. Vamos ver. Uma coisa aqui que eu vou negociar agora. Eu sei de uma coisa. Você merece o maior salário de todos. Isso. Print! E vamos ver. É hora de negociar. E apesar Nossa de você ter dois irmãos, você é o temporão. Você nasceu... Sim. 12 anos depois do Felipe, que é o nosso irmão do meio, e 16 anos depois do Oscar. 7 vezes 2 vão 4, mais 5 vão 2. 7 vezes 2, não sei, não fiz a conta. Mas então quer dizer que você é o temporão, que do latim vem, seus pais não podem mais viajar por 10 anos. É aquele filho que pode tomar refrigerante. Vem do grego, glicose liberada. É verdade, verdade. Foi muito diferente dos meus irmãos. Você era o protegido ou o massacrado? Eu, na verdade, eu não convivi com os meus irmãos em casa. Ah. Então eu era mimado. Porque era tipo filho único. Eu namorei um filho único, ele tinha sanduíche, e eu falava, posso comer ele? O meu sanduíche? Ele não deixava eu comer a comida dele. Eu deixo todo mundo comer o meu sanduíche. Eu deixo também comer o meu hambúrguer hoje. Hoje em dia, eu também deixo. Seu pai era militar. Sim. Te acordava com corneta? Você teve uma infância rígida? Super rígida. Eu meu também. Pai era militar e filho de alemão. Você fala alemão? Eu falo nada. Então pai... você não fala com seu pai há quantos anos? Não, meu... Não. Meu pai já morreu. Não! Mas... Mas, gente, quando a gente gravou, ele tava vivo. Por favor. Ai, desculpa. Mas imagina. Mas por que a gente tava falando do alemão? Você tava lendo um livro, que era do milenismo. Não, não, não. Ah, ok. Já tinha mudado. Ok. Não, peguei errado aqui a conversa. Rígido. Aí meu pai era muito, muito rígido. Meu pai é muito rígido. O meu pai descobriu que eu não era virgem porque eu tava grávida.
Não, meu pai era assim. Não tinha possibilidade de fazer nada fora das regras. Então, isso eu cresci com uma coisa muito forte em mim. E é até um problema, porque eu gosto de seguir as regras. Ah, Tadeu, a gente tem que andar juntos. Nossa, eu não sei. Eu gosto de não seguir as regras. Já briguei com um padre. Eu já sou o contrário. Eu vejo uma autoridade, eu brigo com a autoridade. É? Não, eu acho que seguir as regras é legal, porque se todo mundo seguir, as coisas funcionam. Então, tô atrapalhando a galera. Peço desculpas, tá, gente? Acabei atrapalhando o funcionamento do Brasil. Agora, você nasceu em Natal, mas sim, cresceu em Brasília. Sim. Nos anos 80? Sim. 70, final de 70, 80. Que ou você tinha até uma banda de rock, não, ou você ia assistir uma banda de rock de alguém. Exatamente. E nunca tive talento musical, assim. Eu aprendi a tocar violão com 17 anos, mas era só pra fazer bagunça com o pessoal. Ah, nunca tive talento mesmo pra fazer mas nada. Mas o timidozinho, quando pega um violão, ele come quem ele quiser. É. Tem. Tem um poder. Fofinho. Tem sim. Coisa mais linda da minha vida. Coisa mais linda da minha vida, meu Tadeu. Vou fazer uma pergunta, perguntas pra saber como é que você era na sua adolescência. Vamos lá. Caiu na porrada? Não! Nunca caiu na porrada? Nunca briguei. Ah, gente, vocês vão achar que eu não vivi, né? Não, gente. Nunca briguei com ninguém na minha vida. Nunca assim, dar um soco em alguém, nunca. Tadeu, já tomei soco, já dei soco em tanta gente. Não fazia só um volta ao mundo na cabeça das pessoas? Nada. Um ganso? Ê, ganso! Acho que talvez por eu não ter brigado com ninguém, quando eu brigo, é pra sempre. É uma coisa... Aí demora. Aí a pessoa pede desculpas, ou eu peço desculpas, aí volta. Eu amo brigar. Minha mulher também ama brigar. Eu por isso a tua mulher. Ah, Cristina, eu tô brincando, pelo amor de Deus, que eu sou casada e você é bem mais bonita que eu. E o Rafa também é um pouco mais bonito que o Tadeu, eu acho. Eu acho aquilo nada. Eu tinha 1,90m, fui vítima de um ganso que fizeram em mim e nunca mais voltei. Não tinha apelido, aqueles apelidos escrotos? Apelidinho, bobo. Nunca tive apelido e meu sonho era ter apelido. Então, peraí. Meu sonho era... Mas nunca me botaram apelido, nunca pegou apelido. Você, deixa eu ver, uma testa um pouco grande. Posso chamar de Rafa Kalimann? Brincadeira, Rafa. Nunca tive apelido. Mas é, nunca minha... pegou. Olha, eu tinha um apelido seguinte. Eu sempre tive muito buço. Que é normal. E aí, o apelido era Kombi. Com bigode. E quando eu tirei, ficou sem bigode. Você nunca beijou depois de ter vomitado? Vomitou, beijou e voltou pra beijar? Já. Aí, já. Já. Aí, tá ao meu lado, mau caráter. E ela... Não é milho? Não. É. Pior. Eu usava cavanhaque. Não. O cavanhaque é... Daquele grosso, assim, ó. Aquele que você toma o milkshake e fica tomando o milkshake 5 minutos depois, assim, ó. Aquele que a tangerina fica 3 anos. Exatamente. Não cuspia no salgado pra não ter que dividir? Não dá. Não, nunca fiz isso. Você é muito evoluído demais, tô achando, hein? E treinava beijo? No gelo? Na laranja? No espelho? No braço. No braço. O primeiro beijo que eu dei, eu achava que o objetivo era você limpar o dente do outro. Não era beijar. Então eu passeava, eu ia nos caninos, eu ia nos premolares e voltava. Eu achava que era isso. O primeiro beijo que eu dei, eu lembro que quando terminou assim, eu liguei pro meu pai me pegar, e eu lembro que eu comprei o picolé de coco. E eu falei assim, eu não sou a mesma pessoa. Ah, que amor! Eu me lembro dessa sensação. Você falou algumas coisas do seu casamento, da sua vida, mas eu fiquei com algumas dúvidas. Uhum. Posso tirar umas dúvidas básicas sobre jornalismo? Claro. Sobre jornalismo. Sim. Esse é o quadro Pauta On. Numa apuração, você vai fundo na apuração? Sempre. É importante você começar com jeito, criando confiança com a fonte, e aí, aos poucos, você vai... trabalhando esse relacionamento pra confiar em você e você poder ir fundo na apuração. Só me beija. É só o que eu te peço, tá doido? É, jornalismo é assim. Você gosta de dar cabeça logo de cara? Sim, a cabeça tem que vir na frente sempre. Tá, eu já vou discordar de você. Porque você acha que a cabeça pode vir atrás? Com certeza. É? É a minha quinta-feira, 12:30. Mas não fica estranho a cabeça vir atrás? Porque... Fica espetacular. É? Porque todo mundo tá acostumado com a cabeça antes. Não. Não? A cabeça engraçado, depois? Não. É porque a audiência é boa, excelente. Aham. Uhum. Eu tô falando TV fechada. Sim. Agora, TV fechada. Aham. Uhum. No canal a cabo, a cabeça pode vir. Pode vir depois? Mas tem que ter uma preparação. Aí eu até te peço, por favor. Não dá pra chegar e pá, cabeça! Ai, não, não dá, não dá. Já produziu matéria a várias mãos? Claro. Claro? Inclusive, é muito melhor quando isso acontece. Peraí, Tadeu. Porque não é um trabalho individual, é um trabalho coletivo. E, às vezes, são duas pessoas fazendo,
Às vezes são 3, 4, 5, 6, às vezes tem uma equipe enorme fazendo. E todo mundo naquela comunhão, todo mundo pensando na mesma coisa. Um quer fazer isso, quer fazer aquilo. Um sugere aquilo, outro sugere aquilo. E no final, fica muito melhor sempre quando tem várias cabeças pensando. Você me surpreendeu muito. Não sou só eu que estou fazendo ali. Eu entendi isso mesmo. Mas aí você vai me ajudar aqui, Tatá. Entendeu? Eu posso? Claro! Legal! Você vai meter a mão na massa legal. Ali, entendeu? Então a outra pessoa vem e põe a mão também. Todo mundo tem que meter a mão para ficar melhor. Legal! Gostei, Tadeu! Que espetáculo, querido. Que espetáculo de relacionamento. Tem sempre a participação de mais alguém. O povo fala. O povo fala. Sempre com o povo fala fica divertido, né? Com o povo fala fica divertido. Gostei. É. Não sei se... Vocês estão comigo aqui nessa coisa? Legal, gostei. Você dá normalmente uma notinha. Não, ele tem uma matéria aprofundada. Ele faz um fantástico, porra. É. Então, o pessoal... Eu tinha, inclusive, um apelido na época do esporte que era longa. De longa-metragem. Porque as minhas... Porque, eu não acho que isso seja uma qualidade, porque as minhas reportagens eram muito grandes. Quando uma pessoa... É importante vir uma pessoa e dar uma notinha. Não? Às vezes é grande demais. Não acho que deveria. Não acho? Tô acostumada com um minutinho de sabedoria, entendeu? Isso. Vê você, que tá aqui me dizendo que você tem uma matéria, você tem um editorial pra... É, um livro. Um livro? Um livro, é. Toda a coleção do... Isso me deprime um pouco, num certo sentido. Porque eu sei que a gente nunca vai trabalhar junto no jornalismo, então eu fico meio assim. Ao mesmo tempo, deixa feliz. Quer dizer, Ana Cristina, ela é uma pessoa bem formada. Sem dúvida. E ela adora ler. Ela adora ler. Ela é uma leitora compulsiva. Agora, tem uma coisa também que é chata, que às vezes você faz uma matéria, alguém pega a sua matéria e enche de linguiça. Ah. Já recebeu linguiça? Porque as pessoas querem o que realmente importa. E o que importa? Linguiça. É linguiça? Pra mim, hoje é assim, Márcio. É, eu não acho. Eu não acho. Eu já acho. Eu gosto mais de outras coisas. Entendeu? Então, eu respeito. Olha, o Big Brother, eu nunca mais vou assistir da mesma maneira, tá? Eu vou assistir aplaudindo assim. Primeiramente, um aplauso. Primeiramente, eu vou te aplaudir. Agora, você é um fenômeno da internet. Meu Deus. É, pode ser. Eu não posso te perguntar... Qual a diferença entre short e bermuda? Não, não é essa pergunta, não. A pergunta é, você começou muito jovem, falando pra uma galera que era jovem. Sim. A gente deu uma envelhecida normal. Tamo velho, né? Sim. É, eu já tô com um friozinho aqui, eu já queria colocar um cachecol. Só que o público jovem foi envelhecendo, e você voltou a falar pro jovem que naquela época não era nascido. É, isso é bizarro, porque eu falei com uma galera que depois virou pai e mãe, e agora os filhos dessas pessoas que me assistiram em 2010 me assistem. Então você é um Benjamin Button da comunicação. Isso! Você tem essa coisa de conseguir falar com todas as faixas etárias. Falar com a família, né? Falar com o pai e falar com o filho ao mesmo tempo. É difícil pra cacete, pô. Eu não falo com meu pai. Era esse o assunto, não? Agora, Felipe Neto, esse neto vem... Teu avô se chamava... Não, meu avô se chamava Francisco. É, tudo a ver. O outro se chamava... Mas o outro se chamava Hugo. Tá. E o neto você pegou do... É sobrenome mesmo. Por isso que é Felipe Neto e Lucas Neto. Tem gente que acha que eu e meu irmão, os dois são avós... São avós um do outro. Isso. E o seu pai é... Alexandre Rodrigues Vieira. Seu filho vai ser avô do seu próprio pai. É uma loucura. Se eu colocar o nome do meu filho de Felipe, ele pode virar Felipe Filho Neto. Se você colocar o nome do filho do seu filho de Felipe, ele pode ser bisavô do seu avô. E o meu tio, por exemplo, ele... Eu não faço ideia de onde eu tô. Se eu tiver um filho teu... Meu filho nasce rico. Quer dizer, é tanta loucura. Não que a minha filha não seja, mas é muito louco, né? É, mas um sobrenome não eu dei pra você meu. Em 5 minutos. Entendi. É muito louco, é muito louco. Rafa, tem uns ciúmes? Vamos lá. Você é sinônimo... Simônimo. Você é simônimo. Eu sou o simônimo. Você é Didi Mocó Tavares. Você foi demitido. Você é sinônimo da internet brasileira. Você falou que o Didi Mocó foi demitido? Infelizmente foi. Mas você não é sinônimo da internet brasileira. Eu você... sou sinônimo da internet, agora eu tô me sentindo com 350 anos, Tatá, pelo amor de não Deus. Não por isso, mas você como se fosse o Silvio Sam, o Santos Dumont, foi a primeira ave. E Yasmin Brunet, o primeiro ET. Você é o sinônimo da internet. Cara, sei lá, eu trato isso como um elogio, na verdade, porque é difícil, são 12 anos.
Quantas pessoas começaram lá atrás, em 2010, e ao longo do caminho foram ou desistindo, parando de produzir? Eu estar aqui nesse programa 12 anos depois, pra mim, é um sinal de que eu fiz alguma coisa certa. Sim. Isso me deixa feliz pra cacete. Então, assim, eu tenho muito orgulho dessa trajetória. Tá bonita essa resposta, né? Que você já era milionário. Eu tava ganhando 2.500 da MTV. Não, peraí, quando que eu era? Quando você era milionário? É. Não, você sempre foi milionário. Quem dera? Ah, querido! Não, antes da internet, não, pô. Ah, da internet era fudido. Eu era fudido. Fudido. É, total. Fudido. Sim. Fudido, Fudido. Isso. Fudido. Era um fudido. Depois da internet, milho. Milho, vários milhos. Pô, sim, fiz bastante dinheiro, mas assim, eu investi muito dessa grana, né? Se eu pôr um negócio na sua mão, ele cresce. É, o negócio na... Se você pôr na minha, também cresce, eu quero deixar bem claro. É, dependendo... Cresce super rápido, ninguém diz. O meu uma próprio negócio cresce boca. Quando tá na minha mão, de fato. Na minha também. Negócio dos outros eu não sei fazer crescer. Eu faço. Tu... Felipe, isso eu faço tu é qualquer boa? Negócio. Faço. Isso é um talento. Isso é um talento. Isso é como, pelo amor de Deus, Rafa falou, uma idosa, eu não vou dar pra ela. Cresceu e hoje em dia e aí é ele... filho de uma idosa, é. Deu pra você. Sim. Maravilhoso. Ah, peraí. Sim, sim. Foi isso mesmo. Eu comi Rafa. Mas você... Eu comi, também comi. Sim, sim. Fui verificar e realmente comi. Em 2010, você surgiu na internet e você logo virou um fenômeno. Mas em meados de 2013, você se afastou. Você sim. Ficou um período recluso. Foi. Que a gente pode chamar de reclusão, se a gente quiser. Porque eu acabei de falar a mesma frase. Acho que pode. É pertinente, né? Não é uma leviandade minha. Não. E você viajou pra entender melhor a fatia de mercado pra estudar. Foi. Como eu vou confundir nessa pergunta, se você puder terminar, eu vou te agradecer muito. Eu posso beber uma água? O que você acha que você deu certo? Onde teu Becker falhou e você deu certo? Tem uma poesia de banheiro público que é uma coisa do tipo... É... Não lembro. Legal, Felipe. Te agradeço. É. E você é um grande... Hoje desse termo, influenciador. Na inglês quer dizer influencer. Em espanhol é... Influenciteta. Em italiano é influenciatore. Não, peraí. Influenciador. Influenciatore. Isso. Quando você pensa que você é um dos maiores influenciadores do Brasil, você pensa que maneiro, ou caralho, o Brasil tá muito fodido. Não, e não você... penso essa porra. Não penso. Se eu momento. Pensar nisso, eu piro, cara. Aí dá aquela deslumbrada. Eu, tipo, tenho responsabilidade com o que eu vou falar, mas eu não fico pensando, cara, eu sou grande, eu sou enorme, porque senão você vira um babaca. É, de jeito. Mas você realmente é uma pessoa precursor. Babaca. Eu imaginei é. Muito mas que ela ia é falar, babaca, não. Cara. Não. Agora você pode voltar na sua vida, no seu filho com a GQ, no que você quiser, esse é o programa, esse é o quadro. Meu programa, minhas regras. Aquela galera que fala, pô, tô vendo uma sériezinha. Uhum. Você assistiu The 70 Shirts? The 70 Shirts, sim, lógico. É muito legal. É aquela série que todo mundo usa a mesma camiseta. Demonic, né? Demonic que tem aquele também do cara que fez o... Ah, não! The White Pineapple, The Ford Book of the Madridas. Isso! Gente, é muito boa! Essa é maravilhosa! Eu amo essa série. Nossa, eu vi todos os episódios em um dia. Mas é longa, né? Eu vi todos os episódios em um mês. Eu amo. Eu gosto muito da série, que é uma série mais curta do mundo, chama... E ela não tem nada escrito, né? Ela não tem nem episódio. Ela passou na Rede TV. Mais 100 mil, tá? Por favor, se você puder, que acabei de ver mais uma dieta. E agora com dublagem. Você dubla minha pergunta e eu dublo sua resposta. Ok. Felipe, como você se sente criando conteúdo há tanto tempo e sendo essa pessoa incrível, maravilhosa, cheirosa? Olha, Tata! Desculpa, né? Da Nagla invadiu minha alma! Por isso eu disse, quer me bater? Eu abaixo minhas calças! Eu tô vendo como eu termino esse programa nu. Era isso que eu queria! E agora como uma foca? Eu não sou o cara que faz a foca, é o Lucas! Todo mundo me chama de foca, é o Lucas! Eu sei que eu tenho tatuado uma foca aqui, mas é uma homenagem a ele, cara, não? Por que você fez isso? Neymar, eu te tiro o título da tatuagem mais escrota. Por que eu vou tatuar uma foca? Porque o Lucas ficou famoso como imitando uma foca. Aí eu tatuei a foca em homenagem a ele, poxa. E a Luciana Gimenez vai tatuar o Mick Jagger? Qual é a coerência? Faz a foca, então. Ai, que amor. Agora, sendo reativo, você pretende ter filhos? Ah, porque se eu não tiver filho, eu sou o quê? Inútil pra sociedade, é isso? Nossa, você falou o quê? A mulher sempre foi vista como inútil? Agora eu também não posso falar mais nada, eu vou ficar quieta aqui, vou ficar mudo pra sempre? Ei, você agora, que não me deu nem mole. Agora um homem não pode ter uma ereção com uma mulher porque ela é mais velha, é etarismo? Eu te dei mole. E agora eu não posso trair na televisão porque isso é coisa. Não é, posso fazer mais é, nada. Agora quem trai é, oh, meu Deus! Agora eu não posso dar pro convidado. Ah, não, tá, não tá, é uma vagabunda. O que é isso? É isso. O que é só isso? Só porque você faz uma família significa o quê? Que você agora tem que ser fiel ao seu marido. Pelo amor de Deus, agora eu tenho que respeitar os pais. Desculpa. Eles nasceram... Ah, peguei pesado. Desculpa, mãe. E desculpa, Rafa.
qual é a sua posição sobre o cancelamento? Porque sempre tem assim, a pessoa às vezes faz uma... tem um cancelamento do nada, ah, sei o quê, a pessoa fala um negócio e a internet vai lá, né, disfarçado de... Poxa, eu não consegui terminar. Tá brigando, é... Cadê o Zé? Que isso? Dá de uma pincelada boa. Não. Flipper maravilhoso. Por causa do seu jeitinho incrível e maravilhoso, você arrumou, você é autêntico, mas briguei na internet. Ah, algumas. Você se arrepende de alguma briga? Me arrependo de várias brigas, nossa. É porque depois que você briga, você pega uma preguiça, né? De falar, cara, que merda, né? Você já brigou também? Você tem briga que você se arrepende? Eu brigo mais com o velho. É. Me arrependo, não. Mereceram. Entendi. Nós que mereceram. Vamos ver o que teria no seu mundo perfeito. Quem faz piada emenda? Ah, tô zoando. Sou eu, né? Seus filhos da puta. Casimiro. Casimiro ia ter, com certeza. De formiga, estaria? Já teve cigarra na tua casa? Eu fumo, né? Ah. O Whindersson. Claro que sim, pô. Bolo de rola. Exclusivamente só bolo de rola. Não ia ter nenhum outro tipo de sabor de bolo. Rola de bolo. Rolo de bola. Eu gosto. É rolo ou é bolo? Podia ser um quadro também, né? É rolo, é bolo. Ah, vamos fazer. Vamos. Esse é o quadro. É rolo, é bolo. Não tem esse quadro. Não tem como a gente fazer um bolo, mesmo saber se é uma rola ou se é um bolo. É, pela foto você tem que acertar. É bolo ou é rola? Ah, eu achei que fosse provando. Você é aquele humor mais imbecil meu com os meus amigos de trocadilho? Adoro. Esse é o quadro Trocadilhos. Os dois deverão adivinhar quais são os nomes de famosos codificados no telão. Tá. Primeira imagem. Isso aí é... Estênio Garxícara. Não. Ah! Glória Pires. Glória Pires. Glória Pires. Próxima imagem. Porra. Quem é esse cara mesmo? Pablo Pivaca. Não. Vila Mimosa. Shake Bezerro. Shake... Peraí, é milkshake! Caralho, não, não, não! Não? William Vaca! Aê! Próximo. Ela deu o quê? Um graxate? Pé, um sapato só. É um sapato, mas tem uma graxa. Então é graxa, massinha, leão. Ah, graxa, macha, leão. Graxa, grazi... Graça... Massa fera! Ah, graça, massa fera! Caraca, excelente, cara. Isso é maneiro. Próximo. Nossa. Ai, fodeu. Boi Vinho Point, Boi Vinho Salvador. William Boy? Malvinho Salvador! Certa. Caraca! Resposta! Próxima! É. Ih, rapaz! Joana Mar do Cu do México. É. Mar. Deve ser Marcelo. Marco. Marcos Palmeira! Irado! Marcos Palmeira! Irado! São dois cus! É. Maneiro! Esse foi o Trocadilho! Nós participamos de uma peça de improviso em Gravataí. Você já era muito famoso, você foi muito generoso, porque você foi até lá. Podemos reviver um pouco dessa peça? Tem? Não. Ah, tá. Esse é um maratona de improviso. No shopping, ok? Vai só lá. Perguntas. Mas tu não vai comprar nada? Eu não vou comprar com seu dinheiro? Ué, mas eu já não te dei o dinheiro? E não pode dar mais pra complementar o valor da blusa? De o que você quer comprar? Você não pode me ajudar a escolher? Eu tenho cara de quem sabe escolher produto pra mulher? Mas produto tem efeito de madeira com a cara do outro que compra? Rimando! Você não vai mais comprar? Depende, você vai deixar te ajudar? Que loja que você tá agora? Na loja da Isadora. Uma palavra, um de cada vez. E aí, o que vocês compraram nesse shopping? Eu... Comprei... Uma... Blusa... Incrível... E... Também... Uma... Camisetinha... Super... E... Mas... Quando... Eu... Fui... Na... Compartimenta... Para... Experimentar... Aquela... Camisetinha... Uma... Mulher... Apareceu... Tirando... A... Minha... Calcinha... Então... Eu... Cedi... E... Hoje... Estou... Casada... Com... Ela... Esse foi o Maratona de Improviso!
muito obrigada pela sua presença, Tony. Mãe, imagina, eu tô feliz de estar aqui, com medo à beça, mas eu tô aqui. Tony, eu tô que não passa nada, porque você é muito... Você é Tony Ramos. Quase que eu perguntei ali, é aqui, é crediário esse andar, qual que é? Esse cenário aqui, a galera foi demitida, você tá sabendo, né? Não. Ah, uma galera se foi. Por qual cenário? Pra ter esse cenário, tiveram que demitir 12 a 20 atores. Esse fio tá me incomodando, eu percebi lá fora, agora não dá tempo. Um fio de bigode? Aqui, ó. Tony, eu tenho o maior bigodão. Eu tirei pra estar hoje com você? Negócio de pelo é comigo. Tony, não acho que você... Não, você é um pouquinho peludo, mas é bom que... Isso não aquece um pouco? Olha, o primeiro nu feito em televisão, em novela masculina, foi comigo. A novela O Astro. Quase virou o Maestro. Não exageremos. Mas, de qualquer forma... Quando eu vi, eu não estava nu, porque eu estava todo protegido por um cachemir natural. Mas eu sei que fazem piadas, não. Mas não tem problema. Quem fazia era caceta e foram todos demitidos. Não é verdade, porque eu fui trabalhar com eles. Era um cenário com um sofá grande, assim, preto, puff preto, quadros, tudo de pelo. Ele falou, sabe o que é isso? Eu falei, o resultado das coletas de pelos minhas, sim, de 10 novelas, sim. E estamos vendendo em leilão. Eu falei, quero 10%. Topado. As árvores do Projac são todas feitas de pelos. Ah, eu ganhei muito dinheiro com isso. Ganhou muito dinheiro com pelo. Maravilhoso. Então você leva super numa boa isso. Que isso, gente? Que isso? Isso é da minha natureza. Papai do céu fez assim, tá tudo bem. O nariz adunco. Vai mexer em alguma coisa? Não, só pentei o cabelo e por favor, 3 vezes por semana tem que ter macarrão. Só isso. Eu gosto de pênis ao dente. Sacanagem, brincadeira. Desculpa, não, Tony, desculpa. Não, mas aí é questão de preferência. Desculpa, Tony. É uma mera questão de preferência. Tony, olha, desculpa ter falado pênis ao dente, eu só queria dizer que eu tô realmente muito feliz. Se eu fosse o Faustão, eu estaria aqui falando 10 horas sobre as suas qualidades, teria bailarinas, e se eu fosse você, eu seria Glória Pires. Se eu fosse você... Ah, meu Deus! Oi, sim. Estamos de volta com Lady Night, com um grande ator, Tony Ramos. Já de você, eu não posso falar o mesmo, né? Você que é tão uma atriz, que fez 3 vezes o mesmo personagem, ainda ficou ruim. Tão peludo, que o couro cabeludo do Paulinho Vilhena chora quando te vê sem camisa. E você, pelo amor de Deus, tão desbocada, que perto de você, Dercy Gonçalves, parece a Sandy. Você é tão peludo que encontram a Ana Paula Rosa escondida nas suas costas. Meu Deus do céu, eu quero a minha vida de volta. Se eu fosse você. Maravilhoso. Você tem noção de que você é o Al Pacino brasileiro? Ou que o Al Pacino é o Tony Ramos americano? Não, porque ele é um pouquinho mais velho que eu. Mas, na verdade, eu tenho noção da minha popularidade. Seria uma hipocrisia agora. Não, eu tenho noção. Tá, querida, eu tenho 58 anos ininterruptos de televisão. Completados agora em junho de 2022. Você está com dezembro. 70 anos de televisão já, quando for ao ar, tá? Quando for ao ar, quase 59. Mas, de qualquer forma, essa popularidade que você ganha e esse carinho popular... É fruto do trabalho, de você ter sequência de trabalho, mas isso não me qualifica como ser humano, nem melhor que ninguém, nem nada. Sou eu, tocando minha vida. Tony, eu vou aplaudir todas as suas frases. Eu vou aplaudir tudo que você disser. Porque isso faz de você também um dos atores mais amados da televisão brasileira. Só tem 2 pessoas maneiras aqui, você e Glória Pires. O resto é todo mundo babaca. E eu me incluo nisso. É verdade, porque aqui tem atores que se deslumbram, que espalham DST, se deslumbram com a própria DST. Por isso que eu não saio daqui. Porque você ensina algo que realmente falta nas pessoas, que é a gentileza. Você tá aqui, é uma gentileza comigo. Eu tô me controlando, eu vou chorar só daqui a pouco, tá? Não, você porque me avisa. Você me avisa porque eu também me emociono muito. Mas o que falta na vida... é elegância. As pessoas confundem elegância, né, com a melhor roupa a ser vestida. Não, elegância é na alma. Né? É respeitar o próximo, é não negar as coisas, é ser democrata. Então é por isso que eu peço sempre saúde
e poder viver num país onde a gente possa ir e voltar em liberdade, com democracia e livres. É isso. Eu não te mereço. Eu não te mereço, Deus. Eu não mereço esse homem, Deus. Traz aquele que besteira. Cadê aquele quizinha? Você dá uma aula a cada frase. O que eu faço? Eu nunca li um livro. Eu colava, eu roubo, eu sou daquele imposto. Deus, Deus, por que eu? Meu Deus, e além de tudo eu você... Eu colava, eu gostei disso. Eu colava, roubei, não gostei. Sempre colei as coisas todas. Eu não faço nada, Tony, sou uma grande fraude. Mas e daí? Mas você está aqui, vencedora, e colou. E colei, é o que eu digo para você, aluno. Ah, tô estudando. Tá estudando? Não vai ter o Tony Ramos. Ah, mas eu saio de casa, sou maconha. E você tem sua chance. Aí sim, é o que eu digo para você. Porque eu tô com o Tony Ramos, que é um homem, um ator que fez mais de 140 papéis. É verdade. Contando com Vale a Pena Rede Novo, aí são 70 ou são 280? Que eles reprisam até a gente assistir. Eu adoro, adoro. Tô sempre revisitando Viva ali. E com o nosso Globoplay, que te dá esse acervo maior, né? Você compartilha a senha do Globoplay, não? Se eu compartilho. Você tem a sua própria senha? Você paga R$14,90 mesmo? Tony! Ah, Tony! Tem tanto aprender da vida! Eu tenho uma senha universal, qualquer um pode entrar. É do Marcão que trabalha aqui comigo. Como é que você reagiria pegando frases feitas num quadro chamado Que Tony é esse? Licença, tudo bem? Você dá uma foto comigo? Opa, minha beleza, já que a sua acabou faz tempo. Que isso, gente? Que grosseria! Meu Deus, eu não tô fazendo nada, eu tô pedindo pra ser uma selfie, que xis. Eu prefiro contracenar com um hipopótamo em jejum do que com você, sua vaca. Credo. Olha, realmente eu dou leite pra todo mundo, mas pelo amor de Deus, olha, não vou admitir isso. Você não pode gravar um áudio pra mim? Eu não tenho paciência pra quem tá começando. Mas a Suzana Vieira, que gravou, eu acabei de encontrar com ela gravou. Se afaste. Eu vou fazer a minha terrível dança do boneco do posto. Não. É? Não, a dança não. Por favor, não. Olha, tá bom, você não pode me dar nada só pra falar pra minha mãe que eu encontrei com você. Não, não. Não. Olha aqui, meu anjo. Ali no depósito tem a nave da Xuxa. Por que você não embarca nela e some? Tony, você sabe incrível. Que isso foi uma barbaridade que foi feito aqui, né? Não, mas a gente que fez, a gente que... Tony jamais faria isso. Just in case, jamais. Justin Bieber, um beijo. Justin Bieber, que é isso? Você tem algum personagem favorito que você se lembre? Eu sei que são milhares, mas algum que você fale, nossa, esse aqui foi um divisor de águas. Não, um divisor de águas, sem dúvida, eu acho, o público pode não concordar, mas foi na minissérie Grande Sertão Veredas, baseada na obra do Guimarães Rosa, e eu fazia o Reobaldo, que é um grande clássico da literatura brasileira. E... Foi esse projeto que você foi chamado para fazer na fila do banco? Foi. Ah, já a produção te falou isso, é? Eu pesquisei tudo. Bial, tá chorando na tua casa, Bial? Perdeu seu lugar, querido. Na feira, perdeu seu lugar. Bial, querido. Olha aqui. Vai rodar, querido. Não, mas é que eu tava na fila do banco. Sim, eu vou à fila de banco, sim. Mas era uma época que não tinha débito automático, não tinha nada disso. E eu ouço assim, Turico. Era Walter Avancini. Que também ia ao banco? Ia ao banco. Só que ele estava sentado à mesa do gerente, resolvendo outras coisas lá. E eu falei, oi, Walter. Ele falou, queria falar contigo. Eu falei, tá bom, você é o meu Reobaldo. Reobaldo de Guimarães Rosa? Enfim, encurtando, eu falei, vou ler. Não, você não vai ler, está aqui, ó. Exatamente e assim. E não te pegou um dinheiro do teu bolso, não, durante isso? Não. Não, porque eu não saía com o dinheiro do banco. Eu só paguei naquele dia. E aí aconteceu um divisor na minha carreira, sem dúvida. Eu estava ali com os meus 36 anos, mais ou menos 37. Tony, você pagou aquele boleto, não? Paguei e tenho prova, porque eu guardo os canhotos. Ai, meu Deus! Isso tudo que eu estou te contando aconteceu na época ainda do Cruzeiro. Cruzeiro do Roberto Carlos? Não. Esse ainda não tive chance de ir. Maravilhoso. Você canta, vomita, é muito gostoso. É. A linha automática com o Roberto Carlos. Adoro, aliás, cruzeiro de... Adoro, já fiz. Posso contar uma coisa que eu nunca contei pra ninguém? É. Sabe que o Roberto já me pediu um beijo?
Não, olha aí, mas é... Então. E eu dei, galerão! Claro. Contando aqui que eu já dei um selinho no Roberto Carlos. Tá certo. Fui cantar com ele no especial de final de ano, e ontem no camarim, foi rolando um clima, nunca imaginei que eu ia pegar Roberto Carlos, mas, pô, já é uma oportunidade, não vou pegar Roberto Carlos, meu irmão. Chupega ele com o Roberto todo, adorei. Com todo respeito ao Roberto Carlos, eu amei. Peguei Roberto Carlos e Rafa Witt. Esquisito. Esquisito no meu critério. Agora, você falou que gostava de fazer imitações. Vamos fazer, então, agora uma entrevistinha com filtros. Tony! Tony! Ih, rapaz! Tá diferente, mas é parecido com um artista. Meu nome é Joana Queixo! Sou administradora de imóveis! Hoje não, Márcio! É? Fala aqui. É. Tô com o zóio perdido hoje. Sabe por quê? Sabe por que esse zoião ficou assim? Comi muito suco de beterraba. Olha como é que foi. Eu tenho cara de cu, desculpa, Tony. Você sabe o que é isso? Isso é aquele comprimido que você me deu. Você falou que era pra dor de cabeça, ele achatou a cabeça. Tô com enxaqueca também, tô com enxaqueca, Tony. Você toma cuidado quando você faz isso, pode complicar aí embaixo. Maravilhoso. Agora, Tony, você pode mandar na sua vida. Ser um dos maiores atores do Brasil. Esse é meu programa, seu quadro, meu programa, minhas regras. Okay. Num crescente de raiva, você sabe falar quantas línguas? O que você falou? Não entendi. Eu não entendi a dicção agora do meu programa, Tony. O quê? Porque... Assim, você sabe quando foi que você deu para a Itália? Quando? Quando o quê? Ok. Quando nós entramos aqui no estúdio hoje, quando eu falasse um tiro, o que você disse pra mim? Que falasse, não, eu quero me dar, quem foi que tem eu? Ah, e quando você chegou aqui, eu falei, você quer que você quer dar uma bananeira? E o Marcos Sobra com a camisa? O metro machinho de sunga, que é isso? Não, por cima de não, porque ela que fez cena, ele que fez cena. Não, você não. Foi, meu filho. E quem foi a unidade? Eu não sei a unidade. Eu tava na unidade, foi pegar a unidade da vida, deu uma amarela, tomou um remédio, eu não tô guardando no consultório. Calou, produção, café, não tem café aqui? Ah, então pelo amor de Deus, você tá fazendo algum doce, vou dar meu beco, vou lá pra minha casa. Que isso, unidade? Unidade? É isso que eu vou. Você vai, mas por favor, tem metrô? Não, mas... Maravilhoso. Agora falando sozinho como nas novelas, sabe? Sim. Qual comida não pode faltar no seu camarim? Um pãozinho tem que ter, né? E um café, sempre um café. Mal sabe ele que não tem pão nem café aqui porque a Globo não tem mais um centavo pra comprar um lanche. Credo. Onde é que eu fui me meter? Ah. E agora, falando suas últimas palavras. Porra. O que você mais gosta de fazer em família? Acho que seria o momento que eu chegasse lá. Você dorme de conchinha até hoje? O que é concha? Não sei se eu tenho como demonstrar sem ser desrespeitoso. A coisa que eu mais queria agora, nesse horário. Tony, quer um café? Tony, café. E agora com o autotune. Vou só te perguntar, a gente só tem que responder esse microfone com o autotune, que é com o Pedro Sampaio. Você canta. Você canta. Claro que eu não canto. Nenhuma pequena canção. I can hear a reggae song. Bobby Marley! I don't know what you want. I don't speak in English. Grazie, facciamo qua. Forse un'aria operistica. Ma diciamo che lo che importa è salute loro qua. Io non intendio che hablaste, però io so che io acho che io acredito che quieres finalmente un teu café. Entendesti molto bene, a brincadeira tá muito boa. O reggae melhor ainda, mas o café é bem-vindo. É. Maravilhoso! É uma dança. Vai, uma dança qualquer. Ai, preto! Ei. Que é isso? Ai, fala meu nome. Ai, preto! Vocês estão fazendo muito sucesso. Vocês não ganharam o programa, mas ganharam
o carinho do público, o amor. Estão curtindo muito, mas solteiro eu curtiria um pouco mais, não? Sai do Big Brother solteiro. É, sou casado. É, solteiro, né? Tô vivendo. Você tá vivendo. O termo é comendo uma galera, o termo técnico, né? Passando o rodo, passando o cerol. Tá comendo legal, tá comendo legal. Vocês fazem muito evento juntos. Vocês cobram três vezes mais ou vocês dividem por três? Ou não fazem evento juntos? Pra ir os três juntos, são poucos. Inclusive, não fizeram... Que negocinho mais pra frente. Inclusive, não fizeram nada com nós três, né, acho mano? Acho que é a primeira vez. Né? Seria legal fazer uma parada com nós três. É. Tá com moral, hein? Tá mesmo. Que isso, tá gente. Uma salva de palmas. E o quão forte tá esse laço entre vocês? Como é aquela coisa de colônia de férias? Ah, fio terra, tá aqui, mais que eu moro. E depois não se falam mais, finge que não se conhecem. Acho que muito do que vocês viram no BBB, a gente faz aqui fora, conselheiro. Até mais, né? Óbvio que tem um lance do trabalho. Agora. Não, o PA tem ciúme até da minha mulher. Tá nesse lugar. E eu tenho ciúme do PA. Eu vou falar. O pior é que elas ligam pra mim. Scooby, tudo bem? Dá pra trazer o PA aqui, não? Aí já tá dormindo. Elas quem? Ih! Não, familiares? Elas quem, querido? É plural mesmo, né? Gato pra caralho. Oi? Maneiro. Não, me perdi não, aqui. Não. Como é que vocês se conheceram? Sacanagem, eu acompanhei. Vocês são de áreas muito diferentes, mas você é um dos maiores atletas do país. Scooby, um dos maiores surfistas do país. Você é um dos maiores atores do país, mas vocês perderam pro Arthur, que é um dos maiores cantores do país. Não, ganhou, desculpa. Merecido. Deu uma sede de fogo na prova. Ganhou quem tinha que ganhar, cara. É isso. Mas e vocês, vocês têm uma energia muito contagiante, a amizade de vocês é muito contagiante, e vocês ganharam muita imunidade, e a galera acabou se fudendo. Sabe que porque a herpes do Eliezer tirou a imunidade da galera? Uma dúvida do nosso quadrado. Então, vou te falar, o Eli pode zoar, que ele é altamente zoado. Ele ri junto. Ele mesmo se zoa. Ele mesmo se zoa. É muito engraçado. O Eli, mano, eu encontrei com ele. Só de olhar pra ele. Sério, encontrei com ele num evento lá em São Paulo também, a resenha, assim. Ele falando o que tá acontecendo com ele no pós, mano. Tá muito ele engraçado. Ele é muito bom. Galera? Entraram numa, pô, quinta-feira, meu irmão, vamos lá, sete e meia, pô, deixa com a gente fuder, começa aqui, ó. E vocês sentem que os fãs de vocês também são muito unidos? Ou são como os fãs do Frank Aguiar, que torceram mais pro Simone e Simaria do que pro próprio Frank Aguiar? São. Inclusive, mandar um beijo, então, pros dadinhos da sorte aí. Beijo pros fãs. Beijo pra vocês, dadinhos. Faz cabeças aí. Eles são unidos, mano. São mesmo. São muitos, na real. Fui fazer um negócio da live lá outro dia. Pô, as bandeirinhas tudo lá, né? A gente tá aqui representando. Teve um Space também, que eu vi. Falei, me citaram. Quando eu vi, cliquei na parada. Quando eu vi, já tava falando com a galera lá no... Eu não tô acompanhando. Eu quero saber, assim, mais especificamente, o que vocês estão vivendo. No checklist BBB Broderagem. Dormem na casa um do outro, sim. Oi? Ah, tá bom. Não, vai muito rápido não, que aqui, meu, o processador é lento. Vocês conhecem já as famílias uns dos outros? Mas hoje acho que vai rolar, né? Hoje vai rolar? Hoje vai rolar. Vai mesmo? Vai mesmo. Vocês chamam as mães dos outros já de tia? Tia? Eu chamo de tia. Eu chamo de mãe. Eu chamo de tia. Você chama de mãe também. Camilão? General. O pai dele me liga. Você chama a mãe do PA de Camilão? Ele me liga, eu já atendo assim. Passa nada, né? O que você tá fazendo com meu filho aí? Ainda bem que você pelo contrário. Eu trabalho pro general. Esquece aí. General, me liga, como é que tá tudo aí? Tá tudo bem. Eu falo em DM com ele direto. Em DM a gente tá falando direto. Bati. Vocês têm apelidinhos secretos uns dos outros? Pior que não. Tixã, você tem algum apelido assim? Secreto. Secretão? Secretão. Que não vai ser mais, né, galera? Fala. Que não vai... Não, eu tenho o Paga em Pé, que todo mundo sabe. Que eu não preciso abaixar. Ainda mais você que é alto, dois beijinhos em você é perigosíssimo. Perigosíssimo. Vocês têm vontade de trabalhar como atores? Conversinha paralela, depois de cair na prova, a professora não deu a matéria. A resposta não... A turma inteira prejudicada, porque Scooby e PA estão de conversar. Mas eu peguei. A pergunta. Graças a Deus. Qual era a pergunta? Desculpe. Vocês têm vontade de ser ator, né? Seu quadro Talk de Brothers. Pode começar. Você tem alguma coisa pra dizer?
Diz lá, cabeleira. Você tá me deixando nervosa. Foi bom, mas eu acho que você tem que estar mais... Mais. Tá bom. Você tem alguma coisa pra me dizer? Diz lá, cabeleira. Você tá me deixando nervosa. Isso, e de repente, assim, mexendo... Isso, mais sensual. Você me deixa nervosa. Chegamos, hein? Chegamos, temos. Eu fui chamada pra dirigir tá Cidade de Deus. Tá entregando. É que eu tô escolhendo as palavras certas, tá sabendo? P.A., por favor, seja um pouquinho menos gostoso, que eu não tô conseguindo prestar atenção. Pode ser, tem como, irmão? O fato da gente querer dar pra você tá atrapalhando um pouco na edição. Tá atrapalhando um pouco, eu não consigo te dirigir. Se você tem alguma coisa pra dizer, diz logo, cabeleira. Sensualiza, Berenice, ok, vamos voltar, vamos lá. Sensualizando? Por favor. Desculpa, tá? É aqui, ó. Isso. E, P.A., não tão gostosão. Às vezes é importante tocar no cu do ator, pra chegar... Você deve ser um cara muito escolhedor. Gente, assim não está bem na vida, não. Sentiu? Acho que meu coração escolheu você, moro? Tu tá de conversa fiada, rapá! Coração de malandro é na sola do pé e não desperta. Não fica sempre na moita. Tá, cadê a língua aí na moita? Chegando perto dela, da Berenice. Tu já ouviu falar em... amor à primeira vista? Temos? É. Eles estão criando a tensão, o tesão entre vocês. A gente tem que sentir assistindo. A gente tá com tesão na mãe. Então vocês têm que estar se controlando. Entendi. Igual aquele vídeo. Ó. Malandro não ama. Malandro só sente desejo. Esquece o texto. O que você tá com vontade de fazer agora que é nítido pra gente? O Brasil todo tá vendo. Assim não dá pra conversar. Tudo que eu falo, tu mete a foice. Malandro não fala. Malandro mete a letra. Vai chegando perto, Camilo. Nada, rapaz. 7-1. Scooby, não deixa que o Scooby fale mais alto que a Berenice. Você quer beijar? A Berenice não beija, velho. É no texto beija. No final. No final. É uma outra versão. Estão chegando. Seduzindo. Tá gostoso pra caralho. Como é que cala ele com um beijo, hein? Malandro vira otário quando ama. Ah, maravilhoso! Isso que eu vi aqui agora na cena foi real. Não, mas é real pra caralho. Porque a amizade, às vezes, extrapola. Às vezes, você tá dormindo com um amigo, você ama muito amigo, você faz coisas que... normais. Você, às vezes, tira a roupa do amigo. Às vezes, você dá um banho no amigo. Às vezes, você dorme colocando, brincando. Normal, com um amigo em casa de uma mulher. É normal. Eu sou uma vagabunda. Pelos seus resultados em competições, você costuma dizer que os seus anos melhores são ímpares. É. Mas o Big Brother foi em 2022, você, de uma certa forma, ganhou, mas é um ano par, você não ganhou. É. E vocês já de forma um casal, dois não deu certo, mas se eu entrar pra assistir, somos três. Aí... É, eu não tenho muito esse... Não sei se pode chamar de superstição, mas é que é uma coincidência. Todos que você vai, então, no ano par? Competir, que... porque não fica em casa. Você já sabe que não vai ganhar. Porque as Olimpíadas são nos anos pares, então eu tenho que dar um jeito nisso aí. Então a gente tem que falar, então vamos mudar as Olimpíadas, gente. Como é que você vai ganhar a tua medalha? É, se ficar num sistema que, porra, que a gente não tem o menor controle. Vocês lembram quem é Luciano? Luciano é nós, pô. Luciano é nós. Já viram ele sendo vários fãs, impedindo ele de comer nos lugares, não? Não, que a gente não tem saído muito na rua, né? A gente tá mais trabalhando. O Luciano não pode andar. De verdade, a galera vai muito em cima dele. Pra empurrar ele pra falar com outro famoso que tá lá. Ele mesmo, a galera realmente não é. E uma pergunta pros três. Ficariam com o Jade Picon de novo? Aqui, ó. Uma pergunta pros três. Pra gente avaliar. Ai, preto. Uma pergunta. Ih, me abordaram aqui na porta, tá? É mesmo? Jadré me abordou aqui na porta. Mas Jadré é melhor que Palpicon, né? Palpicon não dá, é. Palpicon. Mas e aí? Sem querer ser... Poxa. Ah, não, a gente, pô, conversou. A gente viu que a gente tava em dois momentos diferentes, né? E ia ser muito difícil. E a gente optou por ficar na amizade, o que iria acontecer consequentemente. Então,
É isso que importa. Essa resposta de jogador de futebol, puta que... Agenda, não sei o quê, pô, o time, não sei o quê, não sei o quê. É... Mas vocês chegaram a ficar depois que saíram. Ah, rolou. Então, Jadré, nós podemos deixar... Não, todos pode... grandes órfãos desse amor não, que vocês construíram. Não, pode continuar aí, pô, mas, assim, é difícil. Pode continuar aí, é porque tem esperança! Não. O pode continuar é porque tem esperança. Não. Eu não tô entendendo vocês, e vocês não sei se me entendem. Então, vou mandar um quadro que tem a ver com as pessoas não se derem no quadro Telefone Sem Fio. Eu vou falar um negócio, vocês têm que passar pro outro que você entendeu. Se a barriga ronca, eu meto um pão e encaro um bolinho. Alguém vendeu o pão e... Não sei o que é boninho, calma. Alguém vendeu o pão e comprou com boninho. Alguém vendeu o pau e fudeu o boninho. Alguém vendeu o pau e fudeu o boninho. Gente, não pode ter falado isso. Você é tão culta que parece uma pluma do Faizão. Você não deu conta... Você não deu conta e tá fazendo errado. Sei lá. Você não deu conta e tá fazendo tudo errado. Você o quê? Foda-se, passa. Foda-se, moleque! Só mandou me fuder normal, né? Tenho receio de ver um idoso a guiar. Tem um pescoço que divide a asa. Tem um pescoço querendo vender a asa. Tem um pescoço de vidraça. Eu tenho um vidro que arregaça. Adoro na corrida quando você bota o bastão na minha mão. Adoro a corrida quando você tá com o meu pau na mão. É isso que eu escutei. Adoro a comida com o teu pau na minha mão. Pode falar. Adoro uma comida com teu pau na minha mão. Adoro a nicotina com meu pau na tua mão. Pensa em ter filhos? Penso. Dois gêmeos. Quer dizer, quatro, se a gêmea então, né? Não, se a gêmea é dois, né? É. Então, um gêmeo... Um gêmeo são dois gêmeos são quatro. Quatro gêmeos são 67 pessoas na sua casa, comendo e compartilhando a sua comida. Então, um gêmeo. Depende com quem você dormiu. Tá, eu não sou boa de conta, então não vamos entrar... Mas é boa de rola que nem eu. Maravilhoso, né, filho? Eu não queria começar o programa assim, mas já que falou... Quando foi que a sua família falou, caraca, que maneiro, minha filha tá fazendo sucesso, e você deu, de repente, um presente? Royalties. E se você quer saber o que é Reuters, você aponta o seu QR Code pra cá e não vai achar porra nenhuma que a gente não tem essa tecnologia. Agora eu quero fazer um checklist pra saber o que mudou na sua vida. Você reclama da fatura do cartão? Reclamo. Tipo, ah, meu Deus, porque você postou uma vez uma conta de luz, de água, alguma coisa, dizendo que tava revoltada. Deu maior polêmica. Lá vem um Felipe Neto militar em cima de mim dizendo que paga 10 mil. Mas é aí que você sabe que tá fazendo sucesso, quando o Felipe Neto fica puto com o seu sucesso. Sim. Tinha uma galera pra sair e você paga tudo pra todo mundo? Não, eu não. Caralho, que eu filha não. Da porra! É, não, não amor. Não paga? Não pago, não. Cada um que paga a sua parte. Porque já vive lá em casa, já come da minha comida, já usa da minha internet. Quer mais o quê? E tem nomes aqui pra falar, hein? Por tem favor, nomes. Por favor. Tem nome. Rangel, Álvaro, Lucas, Rafa Ukma, entendeu? Agora tem a Anitta. Tem a Anitta. Cadê os 500 milhões que tem na conta? 500 milhões? 500 milhões. 500 milhões? 500 milhões. Deus, ela tem 500 milhões? Foi o que saiu, né, na matéria. A Anitta tá com 500 milhões? 500 milhões. 500 milhões? 500 milhões. E você? Não, né? Tenho meu dinheiro guardado, né? Que qualquer cancelamentozinho aí, eu fujo pro Tibete, fico lá andando. Põe sua regata branca e pede suas desculpas. Não, e quem me conhece sabe, né? Exatamente. Como as blogueiras fazem sempre, a gente sabe que é sempre sim, mentira. Sim, não, já aprendi, decorei tudo já. Você chegou com uma roupa muito foda num evento, uma roupa maravilhosa, mas a calcinha puída, uma benção pra fora? É muito arrumada, mas embaixo, Flamínia. Você acredita que já? É mesmo. E o pior, eu tava com a Anitta e foi o assessor dela que me avisou. Então, antes dele me avisar, ele já tinha visto. Mas como é que ele viu a tua calcinha? Não, ele não viu a calcinha, amor. Ele sentiu... Ele viu... abaixo da calcinha. Porque eu tava assim, ó. Eu e a Anitta, assim, ó. Ah, pá. Sei o quê. E a calcinha tava assim. Ah, ele viu uma bochechinha. Não, ele viu a... Ele viu o fofão. A metade do lábio pra cá. E o meu lábio ali... Ele viu ali, só um tapete assim. E o meu,
Não, e o meu lábio ali é, né? Não, o meu já foi tímido. Mas me freguei tanta gente que ele se abriu a primavera. Entendi. Já saiu tão fantasiada que acharam que era o Supla? Ultimamente, né, Tatá? Eu gostei muito. É, pintei sobrancelha, botei uma lace. A internet foi a loucura. 2 likes. É... Eu acho sacanagem que a galera fica meio que militando em cima das coisas que você faz. Se você não, tá gato, se você não eu, tá. Um peido que eu der vai virar alguma coisa assim. Vai dizer assim, este peido... É da Puma? É, vai, vão dizer que é um peido assim que tá... Que tem que ser ressignificado. Então, assim, já acostumei já. Você não liga mais? Você falou, uma vez eu vi você falando, eu tenho direito, me deixa de ser feia em paz. É, porque assim, sabe aquele vídeo que a Bruna Marquezine fez? Que tipo assim, a gente tem o direito de ser feia. Sim. Em casa, entendeu? Ela foi muito escrota, né? Que ela não é feia nunca. E nem você, tá? Eu acho você linda. Mas eu sou feia. Você há já anos. Me viu em casa, Tatá? GK, você é muito bonita. Em casa, Tatá? GK, você é belíssima. Em casa, Tatá! GK, eu te acho tão em gata. Em casa! Você é tão gata. Eu, sem maquiagem, me dou um antibiótico, tá? Como é que nasce Grazi pronta e como é que nasce eu, que tem que ficar lá na maca, ó, de mês em mês, assim, com a sonda no... Aqueles assuntos, você já usou essa sonda? Eu nunca fiz, dá pra ver que eu sou o demônio, mas assim, eu nunca vi nenhuma cirurgia. É dentro do buraquinho mais pequenininho que tem na sua pepeca e aí vem um assunto... Não tem nenhum buraco pequeno mais na minha pepeca. Eles teriam que usar grandes tubos, canudos imensos, seriam grandes túneis, queridos, pra me operar hoje em dia. Não, você já pegou o Pedro Sampaio. Você já pegou o Pedro Sampaio, que eu vi ali. Desculpa, Pedro, nada é um orgasmo teu, você nem foi chamada aqui. Mas como é que é o Pedro? Que assim, também nem é de mais a incomodar e nem é de menos a faltar. É um pau show, é um pau ok, é um pau 7.2. É o pau de namorado. É um pau... A pau a Montese. Abaixo do cavalo e acima do pônei. É um potro. Potro Sampaio. Potro a partir Sampaio. De agora, eu quero ser que ele seja chamado de Potro Sampaio. Por favor, eu peço a você. Já pegou outros famosos? Como você acha que eu entrei no Multishow? Que isso? Pegando Bruno De Luca? Não, Tirolipa. Caralho, pegar o Tirolipa... Era não... o que tinha pra mim, Tatá. Não é me missão, julga, não. Tatá, era começo de carreira. Não, você já pegou o Tirolipa? Não, né? Pegaria Tirolipa? R$1.000, pum, sem nota. Não, mil não. Pra você não. Ir lá, mil não, peraí, né? 10 milhões de reais pra você abrir a bunda do Tirolipa e falar... E falar... Teria que lamber? Infelizmente, no nosso programa, sim. Infelizmente, eu não queria te fazer você passar por isso. Porque ele raspa, né? Como é que você sabe? Ele contou. Ele eu contou... raspei, tá bom, gente! Você raspou! Temos aqui agora Potro Sampaio, GK raspando com o Tirolipa! Tá, teve o Whindersson também, tá! Já tá. Pegou o Whindersson? Já pegou o Whindersson? Não, mas... Né? Você raspou o cu do Whindersson? Caramba, tava demais, né? Eu tinha que fazer alguma coisa. Ele é meu amigo, Tatá. E você lambe o cu dos seus amigos de graça? Não lambi. Ah. Depilei. Ah, você raspou o cu do Whindersson? Sim. Você raspou o cu do Whindersson? Cara, eu tô muito confusa. Como é que eu vou criar uma criança? Tatá, você não tem amigos? Com cu que eu tenho que raspar, não. Eu tenho uma galera que eu falo, bom dia, vou querer jantar, pedir um delivery, mas raspa meu cu. É que tava já saindo do short em cima. Não é possível, essa história tá acontecendo. Essa conversa tá acontecendo? E... Um pelo do cu do Whindersson tava saindo pelo tava short. Tava saindo aqui, ó, aqui. Aí... Ele tem chororó no rego? Será que ele vai parar de me seguir depois desse programa? Tem a farofa, Tatá, calma. Tem que... Ele pegou a gente na farofa? Não vou sei, depois. Soube que sim, disse que não. Foi. Né? O Whindersson. Raspado. Raspadinho. Raspadinho, limpinho, vem pro morro do saco. Raspadinho, limpinho, e vem pro morro do saco. Raspadinho, limpinho, e vem pro morro do saco. Raspadinho, limpinho. Que notícia mais legal, isso aqui é muito bom. Ela acabou de rever.
cu do Whindersson. Vai o Whindersson, vai o Whindersson. Vai o Whindersson, vai o Whindersson. Vai o Whindersson, vai o Whindersson. Essa notícia é muito boa, como se caísse um raio. Falou que ele goza autotune, é Potro Sampaio. Potro Sampaio, Potro Sampaio. Potro Sampaio, Potro Sampaio. Potro Sampaio, Potro Sampaio. Que legal essa menina, me encheu de esperança. Se meu love tiver pra fora, me avisa a segurança. Do nada, né? Do nada, do nada. Mas é coisa minha, então, isso só... é coisa minha. É porque o meu frango, na minha cabeça, é assim. Sim, na cabeça do frango. Aí, ele pensou que ele quiser, frango, né? Aqui faria normal o exercício. E o seu jeito maravilhoso e espontâneo fez com que você ficasse amiga de várias pessoas famosas. Sim. Todas com mais de 500 mil seguidores. Você Sim. tem um Neymar, você Sim. tem uma Anitta. Sim. Um amigo homeopata, um farmacêutico, um neurocirurgião, você não tem. É só uma galera com muitos seguidores. Não, até tenho, menina. Tem? Tem, pra fazer permuta, né? Ah, sim, os caras que dão negócio. Mas sim. é bom ser amiga de famoso também, que você fura uma fila na frente da grávida, não, você anda de um jatinho. Com certeza, com certeza. Liguei pro Neymar umas 3 vezes, perguntando, gravidez. Vamos falar desse assunto? Não, não tá afim. Negou pra Neymar pra falar de gravidez tua? Vai que cola, né, Tatá? Ah... Mas você já pegou Neymar? O que é pegar para você? Não, você sabe exatamente o que é pegar. Você fez um frango assado no meu sofá! Não, mas eu não fiz o Neymar. O que é pegar? Peraí, peraí. Você já pegou Neymar? Não, não, não. Não, não, não peguei. Peraí, já queio. Não, não peguei, assim. Não peguei! Sarradinha de leve, assim. Sarradinha de leve no não, Neymar? Não, mas... Não, mas... Assim, né, queria saber. O que é que tem no Neymar, né? E aí? Pelo que a calça jeans, que era branca no dia, lembro-me bastante. E saiu bege. Sabe? Que, e eu acho que tava ali pra meia bomba. Ah, e tá falando que Neymar tem pau meia bomba. Não. Abaixo do cavalo, acima do Pedro Sampaio. É mesmo, é? É. Faz gol com pau. Caraca, que... Gostei. Gostei de saber aqui. Você não pode andar sozinha, não, sabia? Você tem que ter sempre um amigo teu do lado. Você, do nada, você expôs 12 pessoas muito famosas. Você expôs o cu de uma galera que tava em casa dormindo. Para! A gente já esqueceu canal disso! Vila, com todos mortos, tava lá e de repente... Caraca, não, a gente já esqueceu disso! Outras intimidades, então, normais. Tá. Tatuagem da Anitta já viu, né, aquela? Já. Como é que é? O de que é a tatuagem? Tem L-O de um lado e V-E do outro. E o O é o cu, né? Não... Engraçado. Que besteira, gastou R$50 a mais. Mas é não, é L-O e V-E depois. Eu tenho aqui, Bob. Sacanagem. E você já foi chamado e estaria muito bem pro Big Brother Brasil. Não sei o que o Boninho seria capaz de fazer comigo. Eu acho que ele mandou um recadinho, vamos ver. E aí, Tatá, coisa chata me pedir vídeo. Ok, ele se recusou a mandar esse recado. Dizem que todo famoso tem 3 anos pra se tornar babaca. Você é precoce? Agora você, eu preciso falar com você do maior evento pop rock dos últimos tempos, chamado Farofa da GK, que é um Rock em Rio com menos idosos Posso e mais putaria. Posso cortar sua frase e colocar no Merchan? Pode, que aí com vai certeza. Subir as publicidades. Inclusive, eu soube que grandes marcas não toparam pagar e depois se arrependeram. É. Mas contrataram grandes marcas porque eram grandes marcas. É. E você fez muito sucesso. É. Era uma distribuição de DSTs incrível para todo o Brasil. É. O João Guilherme, você levou ele pro Dark Room. Porque já tava lá, né, Tatá? Claro, meu amor, é claro. Já tava lá. É importante você de casa, mas por quê? A resposta é correta, no enunciado, já estava lá. Drauzio Varela, já estava lá. Já... Ele já estava lá, galera. Mas já tava lá, já né? Já tava lá, gente. Ah, eu gravidei assim, ele já tava lá. Ah, é normal, botei um segurança querida. Na porta, disse assim, não deixa ninguém entrar, já tava lá, né? E aí você abriu, tava da Atena, mas ele já tava lá. Porra, Tatá, só tem essas referências? Eu gosto mais dessa galera. Alceu Valença. Vamos fazer um pedido de desculpa coletivo no final do programa? Vamos, vamos. Mais você do que eu, mas vamos. Isso é uma coisa complicada pra você agora... Era um posto abandonado. E tava tudo tranquilo. E só que ele não teve uma gradação, entendeu? Dele virar e falar, olha, não queremos que vocês gravem aqui. Eu só virei pro lado e tinha uma pessoa com uma arma na minha, assim, aqui. Sério? Aí você pôs os dois dedos e falou, não. Tatá, não. Você, normalmente, termina as relações ou terminam com você? Termina comigo? Não. Desse é o quadro Terminando o Namoro. Tatá, é o seguinte. Oi, amor. Tudo bem? Tudo.
É, eu te chamei aqui hoje pra gente conversar. Pra gente ficar junto, falar, comemorar nossa relação. Tô tão feliz. Eu preparei cookies. Não é. Isso, eu acho legal você comendo alguma coisa durante o que eu vou falar, que eu acho que vai te aliviando um pouquinho. Porque você quer me engravidar e sabe que eu quero alimentar um bebê. Tá. É isso, gente, eu tô. É o seguinte, eu acho que tá acontecendo alguma coisa estranha entre a gente. Eu acho que... Sabe o que, que é? É o amor. O amor é o sentimento mais estranho que existe. É... E quando a gente se ama, a gente sente esse friozinho. Exatamente. Aqui. Eu acho melhor a gente terminar antes. Casar, que a gente comece a ficar... Virar estranhos um pro outro, entendeu? Não, mas a gente só vira estranho se a gente não estiver junto. A gente ficar convivendo a vida inteira. Mas você seremos não acha um uma grande amizade casal. Tão grande, pode ser. O amor tem que ter amizade. Você tá dizendo que eu sou a mulher da sua vida. Não, você é a mulher da minha vida. Mas, infelizmente, nem sempre a mulher da minha vida vai ficar comigo, entendeu? O amor não se sustenta só com amor, entendeu? Mas eu também chupo o seu pau. Não é só amor. Tem várias coisas. Mas é que você não chupa tão legal assim. Eu? Mas você grita. Mas eu finjo, Tatá. Você finge que grita? Como você faz isso? Mas você não finge também? Não, eu te amo muito. Caralho. Você é o amor da minha vida. Eu tô fingindo esse tempo todo. Bom, eu não tô. E, sinceramente, eu agora vou entrar num azul profundo. Caralho. Não sei quem é você, mas você fez isso com o João. Na tua cara agora, querido. Você tem essa preocupação que hoje em dia os artistas têm de lançar músicas que viralizem no TikTok? Não. Então tá. Um beijo. Obrigado. Vai com Deus, meu amor. Eu pago teu táxi. Valeu. Eu acho que eu prefiro apostar no que eu sei fazer e se viralizar, acho muito legal. Você tem vontade de fazer musical? Não. Esse é o quadro Lala Glande. Diga um lugar pra essa cena acontecer. Num barco? Ah, num barco, legal. Num barco, legal. Me ajuda aqui. Você tá pegando... Mas não é com essa que pega peixe. Ah, desculpa, capitão. É pra pegar sereia esse daqui. Foi bom você ter falado sobre isso. Tem muito tempo que eu tento te avisar que você parece um peixe. Daqui pra baixo. Tipo... Uma sereia, Tatá. Eu quero ficar com você, porque eu adoro peixes e cheiros e sabores do mar. Você quer ficar comigo? Já tens o meu coração. Mas tem que saber que sereias têm cheiro de salmão. Ah, nosso amor é proibido. Os humanos jamais vão deixar um peixe e um carneiro se ficarem juntos. Mas eu... O quê? Nosso amor é proibido. Carneiro? Tatá? Adivinha onde estava esse dedo? Se a gente voltar, eu posso virar um ouriço do mar pra te espetar. Tatá? Eu não posso. Volta pra mim. Eu não posso. Tem alguma coisa errada. Eu me transformo quando vejo seu peixe-espada. Meu Deus! Saia, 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 saia. Vá direto pra aquele urubu. Não. Você vem com o seu peixe-espada. Eu já começo a abrir o meu baiacu. Não, não, não. Nosso amor não é permitido. Ele é. Não é nem por inteiro. Tatá, eu passo por cima de qualquer cheiro. Eu tenho cheiro de banheiro. Eu gosto de banheiro, Tatá. Me deixa. Não foge de mim. Mas eu te amo tanto que eu vou te deixar ir. Vai pra onde você quiser. Quem sabe numa próxima. Agora eu vou embora com o Zé. Não, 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 com o Zé não. Eu vou... Onde está sua irmã nesses momentos? Maravilhoso. Meu pai é advogado, o cara cometeu um crime. Por que você, por exemplo, não seguiu a carreira do seu pai? Tanto meu pai quanto outras pessoas na minha família sempre quiseram ser artistas. E eu tenho alguns artistas na família. É, então meu pai me deu muita força quando eu decidi fazer teatro. Mas é engraçado, quando eu fui na astróloga, eu lembro de um astrólogo, quando eu tinha 15 anos, ele falou, você seria um excelente diplomata. Eu falei, pô, não tem negócio de teatro aí, não?
ele falou, não, até tem, até você ia se dar bem, mas você diplomacia falou, você seria um excelente cozinheiro, eu sou ator. É, como é que é? Não sei. Me perdi. Qual o seu signo? Eu sou Áries, cúspide em Áries. Como é que é isso? Quando falou cúspide. Cúspide em Áries. Para. Sabe como é que é isso? Sei cúspide, minha filha ela é cúspide de leão. Ah, não. É? Não é leão, não. Minha filha não é cúspide, não. Não é? Mas você fez Tablado, que é uma escola de teatro que criou grandes atores como Cláudio Abreu. Como Cláudio Abreu. Não, mas tem várias pessoas. Maria Marcelo Clara Gueiros, Marcelo Clara Serrado. Figueiras, Amalu Mader. Todos sem contrato. Fabrício. Tem pondinha, não? Iria pra uma Record Zona, colocar um Mega Hair? Botar um Mega Hair, né? Não, eu faço tudo, né? Tem que aproveitar a careca. Talvez na Record deixem eu ficar, porque aqui na Globo nunca deixaram, eu queria fazer esse protesto. Já tem dois personagens que eu tento emplacar essa careca e não deixam. Essa careca é maravilhosa, é um L-ponto, um L-pontozinho. É um L-pontozinho. É um L-pontozinho. Mas quando você fez Tablado, você já sonhava em ser ator? Ou era aquela coisa de... aquela brincadeira dos hormônios, mostra que mostra, beijo que cheira, sim, cheira, deixa eu ver, coisa. Da coisa deixa eu ver, de... mostra o seu, poxa. É, vamos dar uma manjada. Não, não, eu já tava querendo mesmo. Eu, na verdade, foi engraçado, porque quando eu fui ver uma aula no Tablado, claro, já tinha assistido peças no Tablado quando criança. Né? Mas quando eu fui para o Tablado para assistir uma aula pela primeira vez, eu fui assistir uma aula do Fernando Caruso, que já fazia Tablado desde os 12 anos, e porque eu estava paquerando uma menina que estava fazendo aula com ele. E aí eu fui para lá, a menina me deu um pé na bunda e eu fiquei apaixonado pelo teatro. Achei que fosse pelo Caruso e fiquei apaixonado pelo Caruso. É possível. E ela também não quis, porque teatro só tem puta, né? Aquela louca. Que isso, Tatá? Não, tô brincando. Meu pai falava, puta, vai ser maconheira fazer teatro, vai ser puta. Poxa, pai, infelizmente você tinha razão. Agora, eu vi uma peça sua maravilhosa, que eu não me esqueço, que é Ecos. Você não esquece? Por que você não esquece, Tatá, dessa porque peça? Porque você ficava nu. Justamente essa peça. E eu achei uma peça longa. Achei que você é um grande ator. Não achou um saco, não? Não achei um saco. Mas, senti falta, eu acho que você é um ator que tem muito volume de conteúdo. E senti vontade de ser mais sua amiga. Vocês dois... vocês têm o mesmo número, não, de telefone? Vocês dois. Por favor. Até cuidado que a temperatura aqui é tão baixa. A gente até aumentou o teto pra você poder chegar. Gostei. Eu gostei. Você tem esse físico de rola maravilhoso pra você fazer um cavalo. Fiz o cavalo. E o cavaleiro. Fazia os dois. Sim, o seu pau fazia o cavalo e você fazia o cavaleiro. Vocês são grandes atores. Não, mas é engraçado. As pessoas amor, voltavam pra ver, amor, se quiser apoiar aqui... Desculpa, você pega bolada? Se você tiver bolada, você sinaliza com um pau que a gente para. Tá, agora. Por favor, a gente não quer constranger ninguém. Saudade. Parabéns. Posso te dar parabéns? Obrigado. Parabéns. Parabéns. Que trabalho. Obrigado, obrigado. Ê, tempo bom. Tempo bom. Faculdade, né? E você também fez uma peça, O Rei Está Nu. Você fez alguma peça vestido? Teve... Essa da peça do Rei Está Nu, teve uma vez que eu caí mesmo pelado, né? Já acontece essa história. E aí é terremoto no Japão, né? Caí em cima dele, né? Ah, então amorteceu bastante. É, e aí ele foi me levando até lá. Ele mesmo, com as patinhas dele, foi me levando pra... Caiu nu, é? Caí nu. Tropeçou caí no nu. Pau. Caí nu. Tropecei no pau, não. Tropecei na biga. Cara, seu alongamento me deprime muito. Você sempre faz... você faz aula de alongamento? Ou sempre foi aquela pessoa... meio, ai, não tenho articulações. Eu tenho que fazer fortalecimento, né? Porque eu sou muito, olha só, super articulado. Ah, não, não, não. Ai, ai, ai. Agora, você fez muitos personagens marcantes. E eu tô aqui falando de Mundinho Falcão, de Gabriela. De Ícone Morde-a-Sopra, de Chazinho Malta, que não foi você quem fez. Mas eu li numa camiseta, que eu tava usando outro dia numa loja de camisetas que eu comprei, acabei não pagando, tem que voltar amanhã, que você é uma pessoa que, por exemplo, foi fazer um cirurgião, você conviveu bastante com médicos. É, eu tento me aproximar de alguma forma daquele universo. Então, se fosse um garoto de programa... fatalmente, eu iria... chupar uma rola por cinco. Que isso? Ah, qual o problema? Eu pago cinco pra chupar tudo. Você leva coisa de casa, guardar um... eu não comprei imóvel, né? Tudo da Globo que eu pego dos personagens e imobilia minha casa. Mas você é uma pessoa que guarda, aí tem essa pulseirinha do... alguma coisinha eu levo de todos os personagens. Alguma coisinha. Do Félix eu tenho a identidade dele. Identidade é Félix Cury e tal, filiação, Pilar Cury, César Cury. Vamos falar sobre o Félix? Vamos falar sobre Félix. Félix foi um personagem maravilhoso porque ele era pra ser um grande vilão. Você trouxe um componente cômico que eu não sei até que ponto era previsto. Não, ele sempre foi cômico, ele sempre foi cômico. Eu acho que o que eu consegui foi juntar o fato dele ser um homossexual dentro do armário com ser um cara tão pintoso, né?
Acho que em determinado momento, isso foi muito rico para a novela, a gente percebeu que quem estava dentro do armário não era o Félix, era a sociedade brasileira. Quem estava dentro do armário era aquela família que não queria falar sobre alguma coisa que estava na cara de todo mundo, de que aquele bichinho era gay e que estava sofrendo pra caramba. Uhum. Né? Aquela coisa, precisamos falar de Kevin, precisamos falar de Félix. Né? E o fato de não ter sido falado durante o tempo todo deu, né, nas malvadezas que o Félix aprontou. Eu nunca vou me esquecer da cena final daquela novela. Daquele aperto de mão com o Fagundes. Cara, aquilo foi muito bonito. Muito. Das cenas de finais de novela mais bonitas. Ah, foi a melhor que eu já vi. Assim. Também não vejo novela há muito tempo. Mas aquele final foi realmente muito emocionante. As pessoas falaram pra você, obrigado, depois que eu vi essa novela. Até hoje, às vezes, eu recebo um abraço que eu sei que é um abraço especial. E a pessoa fala, eu preciso te dizer uma coisa. Eu falo, eu já sei, eu já entendi. E aí o abraço fica mais forte ainda. Histórias lindas, lindas. Assim, tem uma carta que eu não lembro de quem foi, enfim, também não poderia dizer, mas de um menino dizendo que depois da cena do final, em que o pai diz para Félix, chama o Félix de filho pela primeira vez e fala, eu te amo, meu filho, que naquela noite o meu pai me deu um abraço e pela primeira vez em muitos anos eu não dormi no inferno. Você lembra como é que faz o Félix? Meu amor, só porque você está pedindo. Ah! Eu amava demais. Aplaudem tudo, não é? Você faz qualquer coisa, você solta um... Ah, eles aplaudem. Maravilhoso, falsidade. Que saudade. Olá, olá. Eu não vou fazer a Valdirene, porque eu fiz todas as novelas que eu fiz depois que eu fiz a Valdirene. Um pouco tarde, Tata. Eu quero saber sobre a sua intimidade. Não sei se você vai deixar. Vou. Deixa mesmo? Ué, começou falando do meu pau? E vou terminar falando dele também. Seu quadro, Matezão Solanos. São perguntinhas boba. Perguntinha tranquilinha de responder. Tens energia renovável ou já usou uma bateriazinha artificial pra te auxiliar? Nem sempre a energia elétrica é suficiente. Então, às vezes, o carro híbrido tem que entrar a gasolina. Até porque, né? Se é um caminhão, para sustentar é muita energia. É. Acaba a luz em Manaus. É. Já fez uma trilha de mata densa e teve que abrir no facão? Ou prefere mais uma área desmatada? Área desmatada. Não, eu gosto de área densa. Densa. Sai eu coelho, gosto... sai isso, terra. Isso. Aranha. Espinho. Que com isso? Certeza, com certeza. Eu gosto de uma mata densa, né? É, florestada ou reflorestada. Reflorestar, às vezes, quando você desmata, é difícil reflorestar. É porque nasce... Nasce uma árvore aqui, uma outra, ela colar. É. Uma árvore branca. Aquele tronco grosso. Aquele tronco grosso, que às vezes tem dificuldade para nascer, inflama. Ah, inflama. Tem muito tronco inflamado. E a gruta? Como... A gruta? É. A minha gruta, ela tem história. É uma gruta grande, faz eco? Se você chegar bem perto e falar, posso entrar? Eu vou me dizer, deve. Você pode ser quê? É uma gruta normal, uma grutinha. Mas fora, ela tá com algumas pedras. Depois da gravidez, tem umas pedrinhas... Eu não precisava nem ter falado disso, Matheus. Eu não precisava que me expôs dessa maneira. Não, a gente deixa. Deixa. Beijo pra minha hemorroida. Você precisa criar a aclimatação perfeita ou você pratica ativismo em qualquer lugar? Todo lugar é lugar do ativismo. Todo lugar é lugar de ativismo. Tem que ter cuidado, né? Porque às vezes você pode acabar machucando alguém. Depende. Tem, há discursos de discursos, né? Há discursos que são muito profundos mesmo, discursos mais robustos, né? Mais bojudos, né? Que podem acabar, enfim, rasgando a percepção de alguém sobre esse ou aquele assunto. Arrombando, né? a percepção de alguém. Destruindo as pregas da percepção de alguém sobre o tema. Sim. Melhor dito, impossível. Já se empolgou tanto com a safra que irrigou o canal antes de plantar a mandioca? Que safra boa, poxa vida. Irriguei, poxa, só me desculpar. Você vai me desculpar. Acontece, né? E fatalmente a mandioca vai murchar, né? Não, porque você tem que regar na hora certa. Sim. E tudo mais, né? Você Mas a rega experiência demais. No plantio, ela também te dá o time correto de... Sim. Te dá. Com certeza. Nada como a experiência, né? Mas depois de um tempo, né, você começa a visitar menos aquela fazenda. Ah, sim. Né? Ah, é uma vez por semana eu vou lá. Não, tem funcionário lá.
tem funcionário lá, deixa eles trabalharem. Aí só uma vez... Só uma vez por... É, tem 10 funcionários. E aí, quando nenhum desses 10 funcionários está lá trabalhando, aí eu entro com... 10 funcionários? 10 funcionários. Na tua fazenda? Não, não, é, na minha fazenda, que eu divido, né, com Paula, na verdade. É na fazenda de Vocês Paula. Vocês têm uma fazenda aberta? O meu interesse é na fazenda de Paula. Sim. O meu também. Tá. Passou a noite toda... Cara, a galera é muito escrota. Passou a noite toda socando semente e acordou no bagaço? Não precisa. Você já provou seu próprio fertilizante? Ah, gente, não me faz falar isso pra Matheus Solano, grande ator. Gente, mas me faz. Pelo amor de Deus, quem nunca? Né? E uma pergunta que eu até me interessa. A Xuca é água de reuso? E temos a nova versão do programa de Luciana Gimenez. Muito obrigada. E vocês começaram a carreira muito cedo, as duas. Vivi, com 12 anos, começou a carreira de modelo, né? É. Que é muito cedo pra alguém. Pra você, pra mim não, que eu tenho 38 e não começou a minha até hoje. É, não, é que se for ver a Larissa Manoela, por exemplo, não, já não era cedo pra mim, né? Foi mal, Tatá. Não, por exemplo, a Maísa. Dei ponto de corte. Então, se quiser cortar, é só falar. Por exemplo, a Maísa, vai direto. É, Maísa começou muito criança. Aí sim eu comecei mais velha. Mas elas crescem, amor. Elas crescem. Não, e qual era a pergunta? Que pergunta? Tinha? Tinha. Não, nem lembrava de a pergunta. Começando aqui. Agora, ele também começou muito cedo fazendo teste pra comercial. Foi, eu comecei com 8 anos. Não fazer teatro antes. Começou na televisão. Eu fui fazer teatro quando eu vim pro Rio, depois dos 12, quando eu vim pra Malhação, tinha 12, mas antes eu já tinha feito Sandy Júnior. Mas eu até gostaria de ter estudado mais, ter feito uma faculdade. Eu não consegui. Não, Lê, não precisa fazer faculdade pra ser atriz, não. Não, sabe por quê? Eu tô nervosa um pouco. Desculpa, eu sou... Meu amor, você acha que eu... Ah, tá. Você acha que eu tô assim, normal? Querida, eu tô fingindo uma coisa. Meninas, o que vocês estão falando aí, vocês duas, que eu não tô participando há horas? Tá. Isso! E Lelê deu uma entrevista uma vez dizendo que ama fazer teste. Gosta de fazer teste. Gosto de fazer teste. Gosto. Porque você passa, né, Lelê? Em todos os testes. Eu sempre penso assim, eles precisam da gente. Eles precisam de uma atriz que faça isso. Uhum. Porque a gente sempre fica falando assim, ai, essa oportunidade, pelo amor de Deus, meu Deus do céu, me dê. Claro, é isso também. Mas assim, falo, eles precisam de uma atriz como eu. Então, eu penso isso e vou indo e... Mas então, acho que é isso também. Para as pessoas que estão assistindo, que querem ser atrizes, desistam. Então, a gente vai mostrar como é que funciona um teste no quadro. A gente te liga! Vamos começar esse teste para esse musical maravilhoso. Então gostaria de pedir à primeira atriz que fosse à frente, dissesse pra frente o seu nome e a sua idade. Marilene, 12. 12? É menor, não pode okay. fazer esse musical, desculpa. Tá. Vamos à próxima. Próxima. Seu nome? Josefina, 47. Nome escroto não tem como, pode ir, por favor. Seu nome? Meu nome é Jefferson, eu tenho 32. Ah, eu gostei, eu não tenho muito que... Posso só mostrar uma, pode, uma pode, coisinha? Pode. Uma... Ah! Não, esse grito aí foi escroto, então... Desculpa. Vai lá, Jéssica. Pode ir embora. Até pisei na minha saia, fiquei presa aqui, foi maravilhoso. Oi, querida, tudo bem? Oi, tudo bem? Bem-vinda, qual é o seu nome? Fiuk. Fiuk, você é músico? Não, você... eu fumo. Página 37, o monólogo. Vambora. Era uma vez nos Campos Verdes. Não começa, é 37 já. Era uma vez a página 1, por favor. Obrigado. É. Valeu. Olá, quem é você? Leda Nagli. Meu amor, o que você preparou pra gente dança? Uau! Não reconheceu quem eu sou? Narcisa, né? É. Chegaram aos fins os nossos testes. Não precisa ligar pra gente, não, tá? A gente te liga. Muito obrigado. Muito obrigada! E ela gosta disso, dessa adrenalina, do
foi ótimo, tá? A gente liga. Passam 3 anos e nunca te ligaram. E não ligam pra gente. E vocês, tem uma coisa que o mercado... Agora pergunta séria. Bial mandou pra gente. Porque Bial, não sei nem que é Bial. Tem uma coisa que o mercado quer sempre colocar uma atriz contra a outra. Né? Uma mulher contra a outra no mercado, né? Só pode ter uma, a nova, não sei quem. E não acontece normalmente isso com os homens. Como é que vocês enxergam isso? Perguntinha séria do nada mesmo. Lembrando que a Letícia já falou mal de você. Ou não tem isso? Vou achar. A gente não tá. Não, eu acho que tem. Eu acho que tem. A maldade existe, né, Tatá? Tá aí no coração de todas as pessoas. Mas é uma besteira, porque cada um traz a sua singularidade, né? A sua história de vida, a sua trajetória. Cada uma veio de um lugar, cada uma gosta de uma coisa. A gente é único. A gente não tem que ficar desejando o que o outro tem, porque o que é do outro é do outro. Mas eu queria ter o rosto. E eu queria ter o rosto. Me senti péssima agora. Ai, Tatá. E tem outra coisa também que é, né? Atrizes muito lindas têm essa pressão. Né? Ah, tem que estar sempre linda, né? O homem pode envelhecer, fica charmoso. A ruga é bonita. É tudo lindo. E as mulheres não, vão envelhecendo. Eu nasci envelhecida já, mas as mulheres vão ter sempre essa pressão. Você era aquela criança com cara de senhor? Era, criança idosa. Eu tava num grupo do Orkut, crianças idosas, era a minha cara lá. Mas a criança com cara de senhor, não foi nem de senhora. Obrigada. Mas e tem essa pressão, né, de ter sempre um padrão de beleza, lembrando que vocês fazem parte desse padrão. Vocês vivem nessa coisa? Vocês se sentem pressionados nesse sentido? Eu me sinto pressionada por mim mesma, sobre qualquer tipo de coisa. Na verdade, esse é meu assunto na terapia, que é como eu me cobro, me critico demais em todos os aspectos. E sua terapeuta não fala nada? Ela fala muita coisa, mas eu consigo sempre falar mais que ela. Eu também, eu pago a terapeuta da minha terapeuta há anos, porque ela fica super traumatizada. Lelê é super, se arruma em casa, né? Eu gosto, eu acho divertido, sabe? Acho que quando é divertido, quando é engraçado, eu brinco com meu filho também, porque eu acho que a gente, né, tem essa onda... Ele gosta de também usar bolsa, pegar maquiagem. Acho que não tem isso, assim. Eu, pelo menos na minha casa, eu vivo do jeito que eu gostaria muito que o mundo fosse, sabe? Inclusive, Uri, que é o filho de Lelê, é o único amigo que a minha filha tem. Lembra quando a gente colocou os dois pra se encontrarem, já grandinhos? Sim, eles dançaram e trombaram. E bateram com a cabeça e os dois choraram. Não foi. Não, mas a gente colocou, eles vão se abraçar. Bateram. Pum. Choraram e a gente, criança, como é bom criança machucada. Foi isso, tão maravilhoso. Foi. E Vitória nasceu no dia 12 de outubro. Sim. Que é o mesmo dia de Sérgio Malandro. Eu achei que você ia falar que era o dia das crianças. Não, do Sérgio Malandro. Mas tá. E Lelê nasceu dia 29 de dezembro. 30, mas se você puder mudar no cartório, a gente não pode errar aqui hoje. Mas é aquela data que atrapalhou. Ou o Natal da sua família, um Réveillon. Não, e depois eu atrapalhei no ano que eu nasci, depois a vida inteira eu fui punida, porque ninguém lembra, as pessoas se guardam pro dia 31, então ninguém quer... Sabe, ninguém quer te encontrar tomar uma cerveja dia 30, porque a pessoa não quer queimar largada, entendeu? Aliás, a Lelê já me deu um presente uma vez, lembra? Um anel caríssimo de um negócio, lembra? Eu ainda tô pagando ele até hoje, tá? Ah, amigo, eu te devolvo. Não. Ô, amiga, eu te dou. E agora, passa a revista pra Vitória. Lelê, você tem 20 anos de carreira. E você tem quantos anos agora? Desculpa. 32. 32. Você tem praticamente o dobro do ano de carreira do que você tem de idade. Se você tivesse mais 20 anos, teria assim, 42. É, por aí. Uma conta que não fiz. Lelê, quando você fez Onde Está Meu Coração, você tava grávida. É. Eu vi duas vezes a série. Eu não vejo nem meu programa, eu vi duas vezes. Sério, eu fiquei apaixonada. Você tá ali totalmente entregue, você é maravilhosa, boa pra caralho. E como foi fazer o seu primeiro trabalho junto? Porque eu gravei o Late Night com a Clara e ela me atrapalhou pra caralho. Não, eu te acompanhei, a gente se falava muito, você, né, teve uma gravidez com mil intercorrências, foda. Assim, ainda assim você vinha gravar, muito inspiradora, tu tá, é muito guerreira. Cara, eu tive uma gestação tranquila, eu acho que o Uri me ajudou, era uma personagem muito sombria, né, que tava vivendo uma adicção com o crack, mas o fato de eu estar grávida fazia com que eu tivesse um autocuidado e uma generosidade comigo mesma, sabe? Que ele me ajudou no processo inteiro. E eu acho que é uma metáfora para adicção, para dependente químico, para o crack, para a cracolândia, que sempre onde tem sombra tem luz. Ai, que linda. Então, né? Eu vivi isso porque eu estava com o Uri, que significa minha luz em hebraico.
E a gente fez essa jornada juntos, né? E eu tive mulheres também que estavam me cercando e que me apoiaram pra gente trabalhar grávida. Você sabe o quanto isso é difícil, quantas pessoas viram o nariz e acham que é ruim, né? E os empregadores, os trabalhos. É, então, eu sou muito grata a essa experiência que eu tive e eu gostaria um dia que as mulheres todas pudessem ser livres para escolher se ter filho, não ter filho, e serem apoiadas com as suas famílias, sejam elas quais forem. E é isso. Não, mas é... Eu faço questão de hoje em dia falar, não sei se vai ter outro filho ou não, mas que essa não romantização da gravidez, sabe? Da minha, foi tão difícil. E isso me atrapalhou tanto. Até na minha conexão com a Clara, eu ficava pensando, meu Deus, eu tô achando horrível. Será que eu vou amar minha filha? E não amo. Eu amo minha filha mais que tudo. Ela é maravilhosa, mas eu achava muito importante também. Isso ser permitido, né? Porque a gente acha estranho. É um corpo estranho. É uma pessoa. Eu lembro que no início eu fiquei feliz. E aí o médico falou, vocês podem ir embora pra casa. Eu falei, já? Mas com ele? É uma coisa meio... Mas quem é esse ser, né? Eu não sei, assim... Eu não tive essa sensação, assim... E dia após dia eu fui conhecendo, fui sentindo o cheirinho, eu fui ouvindo o som, eu fui vendo uma voz, eu fui criando essa relação com meu filho, assim, aos pouquinhos. E eu acho isso tão saudável também, né? Sim. Que o processo seja único e que a gente seja livre pra viver isso no tempo que tiver que viver. Sabe que quando eu passei muito mal na gravidez, uma das primeiras frases que eu ouvi depois que a Clara nasceu foi... Desculpa, eu não posso segurar um vírus agora, tempo. Não, que eu tô no meio de um papo, querida. Que isso? Um vírus nada. Ela tava falando muito bonito e eu tava aqui, tipo... E eu tive baby blues, né? E foi tão... Eu me perdi, Vitória. Me perdi. Tossiu. Eu tinha uma história linda. A menina já tinha 15 anos, tava formada. Me sustentando. Agora a menina tá lá, usando... Tudo que é coisa. Ah, não sei o quê, vendo vídeo de TikTok, dançando, fazendo como Débora Seco. Ah, põe um vídeo. Débora Seco, ninguém aguenta mais. Então, um crítico a Débora Seco, do nada, aqui, por causa de uma tosse de Vitória. Foda, galera. Olha. Foda, alguma tosse pode fazer com um programa de entrevistas. Havia uma criança. Não, meio... eu não entendi. Havia uma criança batendo na porta, pediu doce, você deu. Ah, é, não, o que eu começo. Quis dizer. É, por exemplo, tá? Você, eu dei um beijo lá na minha mulher, não sei o quê. Aí muita gente veio e falou, cara, você deu um beijo. E pra mim aquilo é muito natural. E aí eu fiquei metade de mim muito feliz com a repercussão que isso teve. Muito feliz. E outra metade de mim meio, tipo, chocada. Com, tipo, nossa, mas a gente ainda precisa... As pessoas ficaram ainda chocadas. Tipo, nossa, teve um beijo. Sabe, tipo, as pessoas dão selinho o tempo inteiro na rede... Em rede nacional e ninguém fala nada porque eu dei um beijo, sabe? Eu acho que você insere cenas e faz as pessoas pensar de um outro jeito. É, porque que o seu amor não pode ser visto na televisão. É isso. Eu dei porque um selinho que o beijo nela. Do seu amor com a sua você mulher... Você não dá beijo na Angélica todo programa que ela vai lá, dá um selinho, ninguém fala nada. Quem dava beijo na Angélica? O Luciano. Ah, sim, é verdade. Eu claro. Quero fazer um link agora que não tem a ver. Uma pergunta, você falou? Não, um link mesmo. Ah, tá, um link. Que é o seguinte, a gente quer saber mais sobre a vida de vocês. Eu tenho curiosidade pra saber. Eu gostaria de assistir, de estar lá, de participar. Mas... De, às vezes fazer só uma dedinha e fazer vocês felizes, colocar um dedo em cada cu. E queria saber, posso fazer um checklist com vocês? Pode. Esse é o checklist de sexo. É um checklist todo, quem pegar, pegou. Quem não pegar, infelizmente, vai tomar no seu cu. Vocês acham que... Importa, vamos sobre canto, importa o tamanho do bastão, não, uma simples lapela, às vezes faz uma super apresentação, um pocket maravilhoso. Cara, não, eu acho que é uma questão de desenvoltura mesmo, não de tamanho, de tamanho de microfone, não é que é isso? Não, microfones pequenininhos que são super potentes. Viu, Rafinha? Minha potência é bacana, eu falo pra ele, ah, fica chorando inseguro, o quê? Cadê? Porra, excelente, meu amor. Ele fica puto comigo. Eu também fico puta com ele. Vocês são mais de fazer uma coisinha bem... alguma coisa... Uma bolsa nova, João Bosco? Ou é mais... O araqueto, o araqueto! Eu gosto de dinâmicas... De dinâmicas diferentes. Passear, né, Lelê? Passear. Vamos circular pelos gêneros. É isso aí mesmo, Tata. Eu sou mais do araqueto. É. Você é do araqueto. Araqueto, dito feito. Vocês são de bis? Eu sou super bis, tri-bis, quatro-bis, super. Não, tri não, sou do bis, ó. Eu gosto. Bis, excelente bis. É. Vocês... E com mulher também tem uma coisa que eu tô descobrindo toda essa fase, né? Casamento, aquela. Que é isso, a mulher também é diferente ali a hora de você... Como é que era
a analogia de cantar. É diferente, né? Porque você às vezes dá mais bis do que às vezes... Ah, não me... Ah, Vitória, para de... Ah, de Vitória! Ah! Ah, não me deprime! Vitória tá me irritando, Tatá. É, feliz, canto pra caralho, tu já tem show. Ah, mas é importante a gente conhecer a nossa música. Nossa! Lelê também... Fala. Lelê, você também curte um instrumento de... Sopro, sopro. Sopro. Gaita. Sopro, sim, sim. Mas tem que tocar um instrumento de cada vez. Eu não gosto de dizer, você toca uma gaita e passa um banjo, entendeu? Já fica meio... Passa um banjo, né? Você, Lelê toca flauta. É, toco flauta, por exemplo. Não Mas gosto já tocou... Que... Oboé? Já tocou ostra, não, já tocou... Trompa. Já tocou trompa, já tocou já trompa, tocou é isso? Trompa. Quem sabe, né? O que é trompa, isso né? Isso é assim, né? Você pra sabe mim, quando a pessoa fala, é assim, já tocou trompa. Mas você sabe, então, a origem de palavras? Eu posso fingir que sabe? Posso fingir que faz. Esse é o quadro Quem Mente Faz ao Vivo. Ah! Quem sabe o que é zesto? Zesto. Gente, isso aí... Você sabe também, Tatá? Lógico. Você sabe também? O zesto, claro que sim. Claro que também. Zesto é um grande poeta paraibano. É. Né? O zesto. Né? Fernando Zesto. Ah, cita um pouquinho pra gente do zesto. Ah, claro. Foi zesto. Eu peguei o meu pai... Transando com mamãe. E eu achei maneiro, comemorei com um champanhe. O que é renuído? É um reino, né? É um reino de pessoas que fazem um mau sexo anal. Pô, eu tô com renuído, sabia? Renuído. Eu tô com meu renuído hoje. O que é esputar? Ah, isso aí eu sei. O que é? É André Surak, é esputar. Ela é esputada. Bonito, é o quarto processo já do programa. Que é ovensal? Ovensal é o seguinte, é um tipo de preparo de batata. Batatas a ovensal. É, tem também uma vertente que fala que esse prato surgiu porque muitos marinheiros morriam porque caíam no mar e o testículo ficava com sal. Então, e eles gritavam, ovensal! Uhum. Perfeito. E os outros se alimentavam daquilo. Dos testículos deles. Posso ver a aplicação num funk de ovensal? Ovensal? Tá bom. Ovensal. Eu tava lá no barco, comecei a passar mal! Então punho no meu testículo e sofri de ovensal! Ovensal, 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 ovensal! Eu sofri de ovensal! Ovensal! Perfeito, perfeito. O que é paralho? Ah, paralho é um jogo de baralho com a Joelma, né, porra? Paralho! É. Que é uma coisa meio... É um paraense também que tá bolado, fala paralho. É. Aplicação num som paraense, pode ser? Tcharará, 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 tcharará. Eu tava em casa, tava jogando baralho, fiquei meio bolada e gritei, ela paralho! Eu tava em casa, tava jogando baralho, quando eu gritei, ai meu Deus, ai meu... Esse é o Quem Mente Faz ao Vivo! Baralho! Quais foram as suas últimas obsessões? O que que você... faz que ninguém sabe, que não envolva minha reputação. Eu gosto de ver estradas ruins pelo mundo. Mas, por exemplo, no primeiro encontro eu falo, vamos fazer alguma coisa? Você fala, vamos ver estradas ruins pelo mundo? Não, eu não faço isso. Bota você fala, golzinho na meu pau. Ah, tá. Bota... Não, vamos... Não, mas é assim, isso, mais sim. Popular, claro. Você veio de uma família de artistas. Ah, sim. Seu pai, seu tio. É. Muitas pessoas da família são artistas, mas você foi estudar jornalismo. É, isso. E foi parar na comédia. Como é que você foi parar numa família de artistas? Nascendo, né? Meu pai muito jovem, eu nasci, meu pai tinha 21, minha mãe 31. Meu pai era um músico muito jovem. Ah, uma diferença grande. De 10 anos? Vamos julgar a diferença de idade? Eu sou casada com um cara... Eu senti um julgamento no teu tom. Não, eu sou casada com um cara... Quantos anos o Rafa tem, hein? Spirit even on... Tá vendo? Doutor, saíram seus exames. E... Você precisa de um transplante de uma mulher que você não tenha chamado de velha no programa. Droga! Hoje aprendemos que jamais vamos chamar de velha uma velha. Poxa, desculpe, eu não... Tá. Mas é bom saber que um casamento deu certo com essa diferença de idade. Eles se separaram 18 anos depois. Spirit, you know my trouble. Mas se respeitam até hoje. Meu pai teve gêmeos. Ah, é? Quero saber quem é essa puta que o Rafa vai engravidar depois. Mas você... Eles vão fazer publicidade agora pra vocês a partir de temas que eu vou dar. Celular sem sinal. Não,
não é muito chato quando você tem um celular que não pega em lugar nenhum? Você sente notificações no bolso mesmo quando elas não chegam? Cansado de ter amigos? Cansado de notificação, é grupo, grupo de família. Vou mandar um meme, reagir com ha-ha-ha. Cansado de estar cansado? Oh. Cansado de Jade Picon, que do nada falei dela e não tem nada a ver com isso, coitada? Cansado de várias perguntas contendo a palavra cansado? Chegou o celular sem sinal. Se você não quer mais falar com ninguém, você não atende ligações, fuma um e fica sem. Esse celular, o sinal não chegou, mas pode usar ele. Usar ele como vibrador. Usa como vibrador, pois aí não tem mutreta. Ah, meu Deus, eu tô com o meu, tão me ligando na você. Celular sem sinal. Alô? Em que a gente tem minha dicção, você vai tomar no seu cu. Esse é o Puta Ideia! Uau! Você é ator, você é comediante, você é apresentador. Você se define como o quê? Ou como é, por exemplo, André Marques, que era tudo isso, hoje em dia é açougueiro. Comediante serve, ator serve. Aí tem outras coisinhas que ficam ali do lado, mas... Eu não me defino como atriz. Como você se define, Tata? Eu me defino como uma... Ih! Não, eu me defino você como faz terapia? Apresentadora. Você faz terapia? Faço. Eu tô muito preocupada com o Chico, tá? Por quê? Você tá preocupada comigo, minha terapia, mas eu também fiquei. Por quê? Porque você ficou 10 minutos gritando praia? Eu fiquei preocupada. Imagina a Renata Lopretti esperando. Gente, o Adnet tá dando um escândalo, gritando praia. Eu vou ter que anunciar a taxa de juros mais tarde, né? Bom dia, Rio. Começa 2h30 porque a Adnet ficou... Isso, negócio da praia. Agora você pode fazer o que você quiser. Mandar na sua vida, fazer suas locuções, ganhar R$700, esse é meu programa, esse é o quadro, meu programa, minhas regras. Bordões. Como é que é a sua rotina? A rotina é boa, eu quero ver depois! Agitada que nem maremoto! E você... você gosta de ir à praia? Eu vou com mais onda, eu vou no fluido! Eu vou no fluido! Mamãe! Cadê o bico do papo? Mamãe! Olha, eu gosto de praia, mas eu gosto mesmo... É do biquíni! Você acha que a gente vai tomar processo? Ai. Não deu. Processo, é processo, isso é processo, Se é pra falar merda as palavras, eu não meço. Vem aqui, você de casa vai metendo o processo. Eu falo minhas merda e por isso sou feliz. Esse foi o meu bordão. Muito obrigada. E agora, veja, falando com o garçom, ignorando a pergunta. Uhum. Onde é que você gosta de passar... Vê duas, hein, querido? Ei, valeu, campeão. Duas. E onde é que você gosta de passar as Sem suas... Sem colarinho, hein? Sem colarinho, tá, campeão? Onde é que você gosta de passar... Na tulipa! Onde é que você onde gosta... Onde é que é o toalete, irmão? Toalete! Onde é que você gosta... Tá cheio, vou depois. Oi. Onde é que você... Ô, amizade! Fala. Não. Come aí, sério mesmo, come aí, depois a gente fala. Não, come, agora, pede a comida. Agora eu já amor, fiz o meu não, pedido. Não, pede a comida, come, gente, depois já a gente fala. Fiz a... Amor, não precisa, foi um momento, pede a comida. O pedido foi um momento. Pede a comida, come a tua parada, depois eu pergunto. Tô aqui pra você. Ué, não parece, pede o um negócio aí, depois a gente fala. Parei. Ah. E agora cantando com autotune. Como é que é isso? Não sei, nunca tá fiz. Bom, vamos lá. Alô? Alô? Alô, alô! Ei, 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 ei. Alô, Adnet. Você gosta do Pedro Sampaio? Pedro Sampaio. Trabalho do Pedro Sampaio, yo. E também do Alok, também do Alok. Faz remix e dá um choque. Ei, o trabalho dele eu sei.
você gosta das roupas da GK? Eu gosto sim das roupas da GK dos convidados. Está todo muito, muito louco e transado. Eu gosto também, eu mordo minha fronha. Depois que eu falo, eu fumo maconha. Agora eu vou terminando pra ficar tão bom. Pois eu tô com medo de você chamar o garçom. Não vou chamar o garçom de ei, garçom, novo, ei, garçom, ei, garçom, ei, garçom. Não vou chamar o garçom de ei, garçom, novo, ei, garçom, ei, garçom, ei, garçom. Pode cantar que eu não vou chamar o garçom. Eu não confio em você. Tulipa, tulipa, tulipa. Ele tulipa. Começou de novo. Credo. Ele tá fazendo. Credo, debo, credo, debo. Ele começou de novo. Tenho dois cartões, pode ser crédito. Caralho, ele não parou. Eu tenho dinheiro. Meu Deus, eu tô ficando meio deprê. Amizade, dá pra sair uma saideira. Não vê que eu tô aqui, mas nesse bar ele morreu. Olha, eu vou dizendo, para de fazer isso aqui. Eu vou na próxima vez pedir delivery. É melhor parar, que é muito, muito energia. Não pede a delivery, mas pede o açaí. Eu como açaí, várias coisas, faço lista. Eu como açaí, que sou casada com surfista. Ele é surfista, pega onda de montão. Mas ele também pega esse mulher. Mas agora, tem uma coisa pra falar. Como é? Se a gente se dá bem, vamos, Rafael, você e Patrícia, pra homenagem a tua. É surubão de Noronha, suruba de Noronha. Suruba de Noronha. Chama o gagliaço, suruba eu faço. Chama o gagliaço, pica de aço. Chama o gagliaço, pica de aço. Chama o gagliaço. Ela é maluca, mas não fumou nenhum beck. Senhoras e senhores, palma pra Tata Verde. Muito obrigado, você não tá enganado. Eu te amo, meu amigo, desde dentista mascarado. Não lembra disso, não. Maravilhoso! Isso porque eu fiz uma pergunta normal. E agora fazendo como a Ivy do Big Brother. O que mais você gosta de fazer no seu tempo livre? Tata Werneck. Você já sabe... Tá nítido. Garçom! Como é que foi o convite pra entrar na MTV e como é que foi o convite pra se retirar? Pra entrar foi um convite. Vem fazer um teste aqui com a gente. Eles viram um filme, eu fui lá, fiz um teste maneiríssimo. E foi ótimo, aí entrei. E pra se retirar foi uma coisa de vem cá fazer uma reunião, vamos fechar a MTV em junho. Isso era... Agosto. É, agosto. E aí faltava... Aí em dezembro eu saí e vim aqui pra Globo, era 2013. E a galera fala esse negócio que vem pra Globo, perde a graça. Perde, perde sim. É, isso eu achei também. Eles têm um detector de metais na entrada da Globo que ele afeta a graça da pessoa. É. A graça, ela é toda magnetizada ali. E lá, você fez muito sucesso fazendo 15 minutos, que era basicamente um cenário que imitava seu quarto. Você também fez muito sucesso fazendo Sendo Sem Casa, que também era na sua casa. Você não gosta de sair de casa, já entendeu isso? Isso, já entendeu, né? E fazia imitações. Sim, também. Então vamos ver isso no quadro Roleta de Imitação. Tadeu, qual o seu maior sonho? E vamos ver agora os cavalinhos com os meus sonhos em ordem de maior sonho para menor sonho. E em primeiro lugar, o cavalinho. Olha lá, o cavalinho de apresentar o BBB. Em segundo lugar, o cavalinho de jogar golfe e tá com as canelas todas bronzeadas. Mas esse cavalinho ainda não rolou não, Tatá. E sabe o que isso quer dizer, Tatá? Não quer dizer nada, rapaz. Maravilhoso. Você tem algum preconceito por ter escolhido o funk? O tempo todo. É? Uhum. O que as pessoas costumam dizer que te incomoda? Porque eu só faço sucesso porque eu danço, porque eu mostro meu bumbum, que essas músicas, como são muito viraisinhas, se estendem. Muito pelo contrário, hoje, para você conseguir se firmar no funk, é muito mais difícil, porque as músicas vão e desaparecem. Então, para você conseguir criar um nome, imagem, tudo isso, tem que fazer todo um trabalho por trás. Então, eu sempre lanço funk, eu amo funk, é da onde eu vim, né? Eu vim da comunidade do Rio de Janeiro. Porém, eu sempre vou lá, mostro outro estilo, canto outra coisa, pra galera ver. Por isso que eu topei o desafio do Masked Singer. Foi justamente pra mostrar e pra tirar totalmente esse rótulo de imagem, de corpo, de tudo, e as pessoas nem verem quem era, só
ver pela voz mesmo. E quando a gente chegou lá longe dentro do programa, né? Não, é maravilhoso. Vocês são incríveis. Ver o Guimê cantando foi incrível. Você viu? Eu sou, é porque eu sou apaixonada. Agora, você provou que canta muito, que você é maravilhosa em matemática e que é uma pessoa avessa às polêmicas. Será que vai conseguir fugir desse quadro, seu quadro Enem Ferrando? Eu vou te fazer uma pergunta. Se você não quiser responder, você vai ter que responder a outra pergunta que eu vou te dar como opção. Pensamento é traição ou a fórmula de Bhaskara? Acho que é menos B, raiz quadrada de delta sobre... raiz quadrada de delta sobre 2A. Tá pensando em outros caras enquanto tá falando com o que vem, não, querida. Não, a gente pegou aqui. Já furou o olho de alguma amiga? Ou não, quais tá. são os... Não. Quantas vezes você e Guimê já fizeram já num dia? 8. Isso eu sei porque uma vez eu contei. 8? Isso lá no início. Eu tô ofendendo um pouco, sabia? Eu tô falando do teu marido. Vou te falar, isso foi no início. Quando a gente começa a namorar, parece duas coisas trepadeiras. A senhora chorando, é verdade. Eu lembro do seu Matias. Você também tem vontade de ser apresentadora? Sim, eu adoro apresentar. Então, será que você leria um TP ao vivo aqui? Leria, super. E seu quadro é culpa do TP? Câmera da frente e faz seu nome. Boa noite. No programa de hoje, vamos ver a briga de duas piranhas. Que isso, gente? Por um copo de uísque com jujubas e cristais de loló que você aprenderá a fazer meio-dia. E agora a gente vai dar uma espiadinha na casa, pois o líder da semana, Rodrigo Faro, se fudeu no jogo da Recórdia. Logo após o No Limite, onde o Nuno Leal Maia terá que comer um olho de cabra, um cu de cobra e 4 quilates de cobre. Cara, caramba... Cara, caraô. Onde é que tá o isqueiro? Demorou a fumar? No bandido dos maconheiros. E do que eu tava falando mesmo? Esqueci. Maravilhosa! Maravilhosa! Agora, você entrou no mercado do funk, já tinham outras, muitas cantoras de funk também. Anitta, Ludmilla. É. Acho que é o Costa, não sei. Você foi bem recebida? Vocês são unidas? Graças a Deus. É, eu me dou bem com todas elas. Eu tenho grupo de amizade mesmo. Esse grupo é babado. Quem tá nesse grupinho de vocês? Esse grupo, o nome é Patroas Reais. Tá eu, Anitta, Rebeca e Pouca. É, a gente tem esse grupo. E elas entre elas? Também, né? Aí é com elas. Aí a gente vai pro break, a gente volta já. Como é que você encara essa comparação que fazem entre as mulheres no meio do funk? Uó. Eu até compreendo até a certa parte que a gente canta coisas parecidas. Eu concordo, a gente tem a mesma idade. Nascemos na mesma região. Obviamente, a gente vai cantar sobre coisas parecidas. É o nosso ritmo. É igual os sertanejos cantam coisas parecidas, sobre amor, enfim. Mas não tem isso com os homens, né? Não. E nem toda hora são colocados em xeque, na mesa, e um contra o outro o tempo inteiro, como nós somos colocadas. Somos jovens, mulheres, viemos da periferia, então... Infelizmente, a gente já começa com 4 passos para trás. Mas isso não quer dizer nada pra gente, porque a gente veio para vencer, para fazer diferente. Então, podem colocar, a gente tá aqui sempre para reafirmar o que a gente acredita e para se apoiar. Pelo menos da minha parte. Maravilhosa. E você, eu soube que você foi balconista de uma padaria. É que acontece. Dentro da padaria, a gente fazia várias coisas. Eu fui balconista por pouquíssimo tempo. O que eu era mesmo era padeira. Pra mim, nunca teve tempo ruim, tá? Não tem tempo ruim pra mim, gente. O que botar pra eu fazer, eu vou fazer. Não tenho vergonha de nada. Então, fui padeira mesmo. Só que meu... É porque agora eu fiz negócio, fiz laser. Mas eu tinha várias manchas de queimadura. Porque eu trabalhava com forno. Eu só tinha 17 anos. E aí, eu cuidava. Quebrava mais de 1.500 pães no braço. É mesmo? E tudo que eu fiz na minha vida foi sempre pensando na minha família. Acho que esse é um... Ai, não vou chorar, gente. Eu não quero chorar. Eu também não queria, não. Isso, me faz rir, me faz rir. Mas eu digo que todos os sucessos que eu tive na minha vida são respostas da oração da minha avó. Ai, eu vou chorar muito. Não, tu vamos parar. Você tá chorando mesmo? Não, olha só, a minha avó era a pessoa mais importante. Ai. Juro por Deus, gente, a minha avó era a pessoa mais importante da minha vida. Ela morreu no Natal agora. Uhum. Esse era o meu maior medo. E eu tenho certeza que eu só consegui qualquer coisa porque a minha avó tava de joelhos orando. É isso. Eu acho que é isso. A gente é a resposta das orações da nossa, da nossa família inteira, né? Então, e quem é bom filho é bom tudo. Então, eu sempre fiz tudo pela minha família. E eu acho que eu só cheguei aqui, tô aqui hoje com vocês por conta disso. Por eu ter sido boa. E sou boa e pra sempre serei. Ai, que Olha, eu já falei em alguns programas que meu maior medo era perder a minha avózinha. E a minha avó foi a primeira pessoa a acreditar em mim. Quando ela falava, ela não vai ser nada, ela não consegue nem passar de ano, não sei o quê. Minha avó falava, não, você vai ser. E ela me ensinou o meu bem mais precioso, que é ter fé. É isso. E até hoje eu mando mensagem pra ela antes de entrar. Ai, minha merda.
grande, já falei, mano, vó, vai começar. E aí um dia minha tia, cara, me ligou de chamada de vídeo do celular da minha avó, já morta. Eu falei, caralho, que porra é essa? Juro, eu tinha sido maluca, é, lá liguei sem querer. Meu Deus. Aí entra minha avó aqui. Só você pra brincar com essas coisas. E agora eu quero fazer um quadro que é o seguinte: se a resposta for sim, você me dá um tapa. Se for não, você responde não. Esse é o quadro Não a Tapa. Se a resposta for não, você diz não. Se for sim, você me dá um tapa. Ok. Tem alguma fofoca sua que você tem medo que vaze? Já fez uma promoção onde entra um, cabem dois? Que isso, não. Faria ou já fez em local público? Camarim? Ah. Curte Porta dos Fundos? Já. Porta dos Fundos já fui. Três vezes, hein? Vou tentar pra quê? Já pegou a mulherzinha maneira? Tum, pá, tum, foi. Eu conheço. Ah, não! Não, não, não. Ludmilla? Não, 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 não. Anitta? Não, não! Eu era adolescente. Ok. Já atingiu o orgasmo? Com o Guimê? Demorou, demorou, peguei aqui o negócio. Já ficou com algum famoso que ninguém sabe? Lulu Santos! Se eu te contar no seu ouvido... Ah, não, você vai falar. Eu vou ficar aqui. Confia, querida! Você não confia um pouco em mim, não, pode confiar. Não, mas só foi uma pessoa, só... Bom. Neymar? Não. Tá. Foi o Rafa? Tô brincando, não. Não, não foi não, foi não, foi não, foi não, foi não. Juro por Deus, não foi não. Só parei brincando. Tá, logo você vira... Aquela que descobre a cor, né? Toma um tapa na cara do programa. Tô brincando. Gosta mais de Anitta que Ludmilla? Ah, cara. É, o quadro é escuro mesmo. É mais minha amiga. Já não. Deu para um fã? Fã? Não. Vai dar pra hater? Tem alguém que você não faria um feat na música? Ah. Simone Simaria! E não, a pessoa que eu já não bate muito comigo, não. Acho que vocês não vão saber quem é. Mas nós vamos ficar esperando, querida. Nós temos É que eu sou muito de boa, não tenho treta com ninguém, mas tem pessoas que eu não. Eu falo um nome aqui. Qual? Eu tenho 12, mas. Deixa eu ver um nome aqui de uma pessoa que eu. Ah, já briguei com o Fiuk, já briguei com o Arthur Aguiar. Eu já briguei com o Thiago York. Já brigou ou já ficou? Não, já briguei e já fiquei, já faço as duas coisas. Eu super brigo. O que, que é isso, escoto? O tamanho do microfone importa? Parabéns, Guimê. Aquele é beijo do nosso programa. Ficaria com o Rafa Witt se o Guimê não existisse? O Guimê não existe. Tá numa não, ilha. Acho que ele... Chove meteoro. Não. Ou você beija ou o mundo acaba. Não, ele é muito certinho. Não, assim, é muito, não faz meu tipo. O Rafa? É. O mundo vai acabar. Ai, tá, desculpa. Se fosse piranha, o mundo acabar... Piranha. Você se casou com o Paulo, sim, que é o seu cinegrafista, numa matéria sobre o Cupido. É, eu conheci fazendo uma matéria sobre um Cupido. Vocês estão juntos há quantos anos? 26. Com as reprises, vão por 42? Ah, aqui, com reprise vai longe, vai longe. Você trabalhou grávida? Trabalhei. Eu trabalhei grávida também, eu fiz uma temporada do Lady Night grávida. Trabalhei. E foi ao mesmo tempo lindo e ao mesmo tempo a Clara me atrapalhou demais nas minhas entrevistas. Mas assim, foi um momento muito emocionante pra mim. Eu fazia questão de conseguir fazer essa temporada grávida, porque primeiro que eu queria falar pras pessoas do quanto as mulheres grávidas no ambiente de trabalho, elas são quase como se fosse um problema do trabalho, né? Mas eu trabalhei bastante durante a gravidez, tanto da Mariana quanto do Pedro, né? Talvez tenha sido a primeira repórter, assim, a... chegar com o seu barrigão e exibir o barrigão. E depois, quando o Pedro nasceu... Eu entrei na licença maternidade numa segunda-feira, dia 10 de setembro de 2001. No dia seguinte, aconteceu o atentado das Torres Gêmeas. O Pedro nasceu no domingo seguinte. E aí... Eu não queria que ele nascesse naquele dia, sabe? Assim, para ficar fazendo aniversário junto com uma tragédia tão terrível, né? Mas aí o Paulo foi para Nova York, onde a gente tinha se conhecido, onde ele morou durante mais de 20 anos, para ajudar na cobertura. E aí ele perdeu o momento do nascimento do filho. E o pessoal da redação fez uma coisa muito linda, que eu sou muito grata até hoje. Ele nasceu no domingo à noite, e na segunda-feira acabou o Jornal Nacional, começou a chegar gente na maternidade, sabe, lá no hospital. Meus colegas da Globo, daí entra uma câmera, não sei o quê, eles tinham comprado um link
para mandar a imagem ao vivo do Pedro e eu lá para Nova York para o Pedro, pro Paulo conhecer o filho. Foi lindo, foi bonito. É, lindo demais mesmo. Vida de jornalista. Eu nunca vou esquecer o que o Paulo falou naquele dia, que ele viu a imagem do Pedro e falou assim, ele falou, boa noite, filho, agora eu não preciso mais ficar imaginando como você é. Foi lindo, foi muito fofo. É, não, até que eu estou de maternidade, a gente falou sobre isso lá, né? Eu tenho uma grande questão na vida, que é a minha mãe, uma mulher, sempre trabalhou fora, e eu me inspiro, assim, ela realmente é uma grande inspiração pra mim, porque ela me deu essa coisa de mulher tem que ser, quer dizer, mulher se quiser trabalhar fora, que trabalhe fora, que eu não deveria depender de ninguém, né, como sendo só na minha escolha. E ao mesmo tempo, eu tenho hoje, até hoje, minhas questões, minha mãe é maravilhosa, mas de sentir falta dela. E eu tenho muito medo da Clara também, né, que eu sou uma mulher que fica mandando o trabalho dela sentir essa... Eu acho que essas são as coisas que nós, mulheres, carregamos, né, Tatá? Porque, assim, eu não vejo os homens discutindo isso, sabe? Eu acho que não é possível que uma mulher frustrada dentro de casa seja a melhor mãe do que alguém que tá feliz trabalhando, se dedicando e tentando fazer parte da construção de um mundo melhor, sabe? E como os filhos nascem, nós sabemos, normal, minha filha pode aprender aqui. Eu queria fazer perguntas, mas um pouco mais picantes. Perguntinhas normais sobre jornalismo. Posso? Ok. Esse é o quadro Olha a Minha Fonte. Já trabalhou com jornalista... Isso aqui precisa ver, essa aqui é mais leve. Já trabalhou com jornalista novato, que precisou de um media training ali? Eu sempre gostei de trabalhar com quem eu consigo também aprender, né? Não só ensinar. Maravilhosa resposta, porra. Você planta orgânicos. Planto eu consumo. O que você produz, eu ponho na boca. Galera, uma das minhas melhores clientes, inclusive. É falar verdade. Pra vocês aqui, é verdade. Agora, o que eu produzo, você não põe na boca. Por quê? Orgânico? Porque é orgânico, né? Podia, enfim, deixa eu falar. O Vit é meu amigo. Enfim, é. O Rafa é teu amigo? Até agora é, pelo menos. Tá sendo. Agora, se você tivesse que escolher, por exemplo, tem que escolher. Globo faliu, daqui a meia hora. Você tem que escolher entre nunca mais atuar ou nunca mais trabalhar com orgânicos, por exemplo, ter essa vida rural, essa coisa que a Ana Paula Arósio já está esperando a gente há um tempo. Cara, na verdade, assim, atuar eu não me vejo parando nunca, assim, até morrer. Mas se fosse para escolher hoje de verdade uma coisa que eu sei que eu não pararia de plantar, de verdade, assim. Se tivesse que escolher, tem que escolher. Eu escolheria a terra, plantar meus alimentos, de verdade. Porque você parece ter essa coisa meio Rodrigo Hilbert. Por exemplo. Porra, todo mundo compara essa porra, cara. Coitado do cara. Essa porra, Rodrigo chorando, não precisou de nada. Você é o nosso Rodrigo Hilbert brasileiro. É brasileiro, né? Porque o cara tá fora já, né? Você faz seu próprio minhocário. Você come sua própria Fernanda Lima. Qual a sua pontuação na escala Rodrigo Hilbert? Você sabe fazer o seu próprio pão? Sei. Sabe mesmo? Sei mesmo. Como é que faz? Farinha. Água. E pão. Fermento. Pão. Já compra o pão, só põe água e o próprio pão. Você constrói a sua própria capela? Não. Você se chama Rodrigo Hilbert? Não. Já fez um sucão incrível usando o próprio sêmen? Já. Isso o Rafa Witt faz. Já ajudou uma senhora a atravessar a rua e quando viu ela ficou puta porque ela morava naquela rua mesmo? Constrói seu próprio fogão? Construo. Eu esperava que você fosse dizer que não. Você gostasse mais fogão? Sim. É de a lenha lá da fogueira, sim. Da fogueira. Você faz a própria fogueira. Não, da fazenda. Fogão, a lenha da fazenda. Você fez o fogão a lenha? Sim, também. Reformei. Mas tem boca. Não fiz, não. Não tem boca, não. Reformei. Fazer, não fiz, não. Ah, reformou. É. E sabe quem tá tinha quase, feito? Quase. Sabe tá quem quase. Tinha feito primeiro? Rodrigo Hilbert. Foi ele. Vamos ver essa pontuação maravilhosa. Você atingiu a pontuação... 10,5, lembrando que Rodrigo Hilbert tem apenas 9,9. William Bach foi classificado. Agora, você pode mandar na sua vida, nas suas berinjelas, eu quero mandar também no seu quadro, meu programa, minhas regras. Com um sotaque que só a Globo acha que existe. É com sotaque gaúcho. Tu possuis hobbies, não? Sim, né? Em Porto Alegre, imagina, todo mundo fala assim, né? Vai no super, vamos ali no Parcão tomar um chimas. Qual hobby que tu possui em Porto? Tu é de onde, pra te ver? Eu sou de Porto, mesmo. Porto Alegre. E como é que tu fez pra perder o sotaque pra vir aqui? Pra fazer novela, por exemplo, como é que tu faz isso pra
Ah, isso aí é mole, a gente tá aprendendo, né? Imagina, sempre quando a gente tem que fazer um personagem, a gente vai fazendo a prosódia, vai entendendo como é que cada personagem é. Mas faz o sotaque, por exemplo, não? Qual sotaque, man? Pô, isso aqui era mineiro, pensei. Mas é mineirinho demais, né? Nossa Senhora, nós faz também. Você gosta de sotaque mineiro? Mas Nossa Senhora gosta mais. É, gosto, acho já muito fez bom. Novelinha mineira, não? Novelinha mineira não fiz, não, mas eu posso até fazer, se for pra fazer. Sem facilidade mesmo com sotaque, mas, né? Mas Nossa Senhora, tem nossa muito. Nossa Senhora. É, calma, pai, que não. É, assim. Vou te dar dois tapas na cara. Ah, o humor, eu sempre penso no humor, no riso, como uma ferramenta também. Ele acaba sendo uma ferramenta de punição daquilo que a gente ri, daquilo que a gente não quer ser. Mas o humor, ele também pode ser um lugar que a gente pode rir junto, né? E que a gente pode todo mundo se alegrar. Não precisa necessariamente uma pessoa ficar por baixo e a gente construir esse ringue mesmo, né? Você fala isso, né? Que você que o deboche é a sua arma e a ironia, porque você gosta que riam com você e não de você. Exato. Você estudou mesmo, né? Parece que me conhece, né, Bial, galera? Bial, chora em tua casa, Bial, querido. Estudei mesmo. Fala qualquer outra coisa. 1912! Exato. Sabia tudo. Você foi a nona eliminada com 77% dos votos. Não precisava falar disso. Né? Ah, eu quis falar. Perdendo pra Eli, que começou com aquela risada de porco. Obrigada. E terminou trepando feito com ele. Vai dizer que vocês não pegavam também. Tá três meses lá sim. Sem pegar ninguém. Eu, não eu pegava. Eu mesmo digo, sim. Lógico que pegava. Não, Eli não. Não mas pegava. Uma pessoa ali que eu não vou citar, sim. Não, eu não porque eu sou casada. Mas, pô, de casamento também hoje em dia é outra instituição falida, né? Sim. É, então... vamos falar juntas? Quem? A quem pessoa? A gente pegaria? Assim, já. P.A. Ai, mas gente. Não é casado. Não, mas eu sou, né? Ah, tá. É um clima que se estabelece. Ah, mas vamos também... Vamos ver. Também vamos pegava ver. O Rafa. Hã? Não, o quê? Você pegaria a Rafa? A Kalimann, gente! A Rafa Kalimann! Rafa Kalimann pegou Rafa? Sim. Não, peraí, o que você falou de não, Rafa? Peraí, você tá falando de uma eu tiro essa mesa daqui, tiro minha calcinha e a gente conversa. Não, então vamos continuar. Peraí. Quem pega a Rafa? Que Rafa? Não, você começa com essa história. Não, você falou que... Você falou que o PM pegava a Rafa. Não, eu falei que eu não posso pegar a Rafa porque sou casada. Isso. Aí você falou que alguém pegava a Rafa. Eu falei, isso. Quem pegava a Rafa? Eu pegava a Rafa. Depois que a gente saiu. Você não ficou sabendo? Roubou uma super fofoca. É isso mesmo. Corna da galera, geral sabe. Eu sou a única que tô aqui de otária. Com uma filha. Que não sei nem se é dele. É que eu sou a famosa talarica, né? Eu tenho esse problema. Mas isso tá maneiro, vai você ir sabe. Não, viu? Vai ir não, que todo mundo aí já foi talarica um dia, não foi? Não, peraí. Ah, ninguém foi talarica. Ninguém desejou o marido da amiga, não. Da amiga. Eu também não, gente. Eu acho isso péssimo. Muito feio. Não, mas peraí, você é essa pessoa? O quê? Que dá mole pra pessoa casada? Não, depende. Às vezes eu prefiro nem saber. Eu nem pergunto se a pessoa é casada ou não. Eu não vou chamar pra minha casa mais, não. Não, mas eu não faço isso, não. Longe tá bom, R$1.000, sem nota, pum. Faço. Chupar pau de Rafa. Agora, não precisa nem dar os R$1.000. Peraí, me dá meus R$1.000 que eu perdi um pau, o marido e dinheiro. Mas você tá me pedindo, eu te dou R$1.000? Não, eu perdi R$1.000 e perdi um pau. Não, mas... Não, peraí, você então, chupou o pau do meu marido isso? Do por nada. Que... Então por que você fez isso? Você deu R$1.000? É, então por que você fez isso? Não, eu queria saber, eu achei que você fosse falar por dinheiro nenhum, mas você falou agora, nem terminou a frase, não, você, fala, dinheiro, você tava aqui assim, ó. Mas eu digo por dinheiro nenhum, não precisa de dinheiro. De graça tu chupa, né? De graça mesmo. Satisfeita. Nada. Ai, para. Nossa, maravilhoso. O que você acha que a fama te trouxe de bom e de ruim? O que teve a fama trouxe de bom? Porque acho que trouxe coisa ruim. Olha, eu acho que você tem uma possibilidade de falar com várias pessoas. Muitos meninos já chegaram pra mim e falaram, olha, eu estava no armário, eu era gay, não tinha coragem de falar pra minha avó. E eu trato disso seriamente, sabe? Se uma pessoa quer me assistir e tratar disso de uma maneira mais leve, eu já me sinto muito feliz de poder ter falado com a pessoa, de poder ter dito o que eu acho, que eu sou uma pessoa sem preconceito, sabe? Realmente que é todo mundo igual, que todo mundo pode tudo, que se mete com a sua vida, deixa o povo de bem. Então, eu até já sei, na verdade, somos todos diferentes, né? E cada um com a sua individualidade, cada um é importante seu, que isso seja... Cada um no seu espaço. Se a pessoa fala pra mim, eu sou um abacaxi, eu falo, beleza. Então, abacaxi, tá tudo certo. Só não... Abacaxofóbica? É, não... É. E de ruim? Então, eu acho que quando você é famoso, você perde um pouco o direito de você ser pessoa física, sabe? Eu não acho justo isso, porque você também... Eu tenho a minha vida pessoal, eu tenho minhas dores, as minhas lamentações, os meus problemas, e eu sou igual a todo mundo. Eu não tenho nenhuma coisa diferente. A diferença é que eu sofro, todo mundo tá vendo eu sofrendo. Então, às vezes, você tem que engolir em seco e falar, meu...
Não, e qualquer pessoa, a pessoa pega uma pessoa famosa e ela recrimina uma pessoa famosa por qualquer coisa. E eu duvido, eu paro de dar meu cu, que é uma coisa que eu não quero, se a gente não invadir a privacidade de alguém, qualquer todo pessoa, e coisa. Todo mundo faz coisas erradas sempre. Só porque você tem um trabalho na televisão, não quer dizer que você não tem direito a algum espaço pessoal, né? Eu amo as coisas que você fala quando você tá se ouvindo. Agora eu quero saber o que você fala quando você não se ouve no quadro Lucifone. Qual o seu segredo para manter a boa forma? Cigarro. Muito sol e raiva. Concordo. O que mais te atrai num boy? Sovaco, o pé e cabeça. Qual o cantor mais icônico da história do rock mundial? Wesley Safadão. Você tem preconceitos contra o quê? Globo News, GNT... E Multishow? Isso todos nós. Somos contra essa programação. Se você pudesse mandar alguém da TV pra puta que pariu, quem seria? É uma baixinha que chama Tata Werneck. A gente tem que respeitar o prêmio de cada um. Maravilhoso, pode tirar. Me vingo um dia. Vamos falar sobre o Super Pop, que agora vai completar, tipo, 20 anos, né? Nossa, impressionante. Como é que foi o seu convite pra entrar no Super Pop e quando você acha que vai ser pra se retirar da Quando você sai daqui, eu posso vir trabalhar no seu lugar. Pode vir. Posso vir. Pode vir, meu amor. Agora, aqui, quando você entra, já sai, porque não vai sobrar ninguém. Não sei se você tá acompanhando aqui as nossas notícias. Não, eu vou ser a última a fechar, a apagar a luz. Não, eu gosto muito do Super Pop. Eu acho que é um programa bem... que tem um pouco de tudo. Eu posso falar de várias coisas. Mas é um trabalho. Eu acho que se me convidaram pra fazer um pouco de séries, de atriz, eu topo várias coisas. Eu acho que eu quero abranger mais coisas, abrir o leque de quem percebeu que ela queria fazer uma novela na Globo? Quem percebeu? Levando seus dedos. Eu queria fazer uma vilã. Ia ser legal, vai. Você faria Verdades Secretas? Tô meio odiada. Pela dona. Lógico, né? Foi pela Lady Night. Por que não vai fazer Verdades Secretas? Maravilhoso, porra. É aquela gata uma lá. Uma vulva incrível. Pega a gata? Aquela menina bonita? Como é o nome quem? Dela? Aquela. Como é o nome daquela atriz? Camila Queiroz? É gata, não fala esse nome na Globo, menina! Não viu a merda que mais? Deu? Eu não assisti! Proibido, você tem outro lugar, tá chorando aqui. Tem outro lugar? Eu queria saber, fazer um checklist, sobre o que já aconteceu no Super Pop. Já desmaiou ao vivo? Já. Falaram que eu tava possuída. E aí desmaiou porque tava mesmo? Meu, foi muito louco. Tava tendo um debate de religião. E de repente, não sei o que aconteceu. Você sabe, a gente vem trabalhar doente muitas vezes, né? E você tá doente hoje? Um pouquinho, né? Resfriadinho. Meu anjo da guarda, é mais forte que eu vi. Meu anjo da guarda, leve, me protege. Tava assim, que nem hoje, sabe? Tava daqui... Ai, que é isso? Alguém me tomou é Deus boca. Agindo, querida. É Deus falando, aqui não tem isso, não. Esse negócio desceu. Calma, amiga, calma, que esse negócio meu tá... Meu anjo da guarda tá como? Calma, respeito pra porra, que negócio poderoso, gente. O negócio entrou no meu bumbum aqui, calma. A gente vai ver isso aqui, amanhã também vamos. Eu tava lá, e aí me deu uma tontura e eu caí. Pá! Só vi teto preto. Quando eu acordei, foi aquele escândalo falar que eu tava possuída. Tava na internet, Luciana de mesmo possuída, o demônio. Mas não era, não, só tava doente mesmo. A rinite é normalmente demônio? Porque eu desmaiei no momento da religião ali, entendeu? Mas e aí, de repente desmaiei. Peraí, falo com você não. O que você quer? Gente, para com isso. Não tô falando contigo. Para. O que, que você quer aqui? Que horror! Enfia um cachorro no meu cu. O que você quer que aqui? Que é isso? Já rolou divórcio ao vivo? Tinha um casal de gays no meu programa, que eles tinham um deles tinha deserdado. Fala, meu português. Deserdado o Army, lá, o exército. E aí, o que tinha... Deserdado o exército? É, tinha saído do exército sem avisar. Ah, tá, tinha sido deserdado. Ele só tinha deserdado ele foi embora. Não, o exército, vai ficar com um centavo meu. Ele foi embora. Ah, tá. Ele tava lá contando a história e, de repente, o general viu isso e, meu amor, o exército cercou a Rede TV. Eu estou lá ao vivo, à meia-noite. O exército invadiu a Rede TV? Querida, eu vou te falar, deu 15 pontos de bope naquele dia. 15 pontos de bope? Agora você também... Tô te falando que real. O que é isso? Foi. 15 pontos de aliás, bope? Aliás, tô mentindo, deu até 17. Você não tá entendendo. E aí, a gente esticou o programa, mais 45 minutos. Quando saiu do ar, eu fui lá negociar a entrega, a rendição lá. Como é que fala isso? Rendição, né? Pela... Redemption. Olha, tá, amiga, tá arrasando é no inglês, amiga. E o cara acabou se entregando e foi preso, tá? Tá possuído, não tá não? Não, é verdade. Essa história aconteceu juro, mesmo. Juro por Deus. Você tava entrevistando um casal gay que deserdou o exército. Um cara. Um tanque de guerra. A rede, isso aí é possível. Não, o tanque... Agora, a rede TV deu 17 pontos? Deu, amor, deu. Você já... Eu quero saber algumas coisas sobre você, sobre viagem. É o checklist. Vai pra Cuba! Quais países já carimbaram teu passaporte? Tá falando sério? Não sei, carimbaram, carimbaram, tipo... É um checklistzinho mais picantezinho, mas com uma coisa aqui. Ah, tipo, sexo? Isso. No país?
Não sei, tô falando de viagem. Ah, vamos lá. Estados Unidos, Inglaterra, França, Itália. É, vamos lá. Caraca, eu falei pra descer aqui no Brasil inteiro. Espanha, Estados Unidos, Austrália, Nova Zelândia, Bali. Eu viajei bastante, né, gente? Tibete não. Mas China. Aliás, China não. Tô satisfeita já. Pra mim, achei que fosse falar dois. Deixa eu ver, mas não. Eu viajei bastante. É meu hobby. O Globo e falou. Eu já fui a quase 100 países. Eu amo viajar. Um país pequeno. Paizinho bobo. Coisa aí, melhor. Não é um país. Mas ele pode trazer diversão? Ele pode trazer cultura? Assim, depende, né, como esse paizinho é utilizado. Se você utilizar o país bem, assim, claro que acima do tamanho... Tem um tamanho que é o tamanho... O tamanho do país tem que ser um tamanho médio. Tem que ser um tamanho suficiente para ser considerado um país. É, tem que ser um país, não pode ser uma província. Exatamente. Depois do tamanho, que não é. Aí é país, já é assim, já é independente e tal. Aí, dali para cima, pode ser considerado um país, eu acho que sim, né? Quando você tá sozinha, tá? E com o tempo? Você dá um pulinho ali na Chechênia para se divertir? Se eu não mexer nem na minha, vou mexer na outra? Bacana, ponto. Ponto bacana. Assim como as esponjas. Qual o máximo de pessoas para fazer uma viagem bacana, onde todo mundo se diverte, tem divertimento para todo mundo? Quatro, talvez? Acho que as pessoas, quatro? Né? Quatro? Não, assim, não quer dizer que eu tenha feito, mas eu acho que pode ser, né? Mas você já viajou com quantas pessoas? Ah, duas. Eu e eu. É, você duas, e mais duas. É, não, e mais uma pessoa. Nunca teve um... Não tem ninguém, um guia turístico, não? Não, ainda não. Mas quem sabe, né? Ainda não... Eu acho que é bom ter alguém do local pra explicar os pontos então, bons. Então, o problema é que como eu sou ciumenta, na hora do guia eu acabo esquecendo, não vai rolar. Você tá no Peru. Certo. Vale uma visita ao Cusco? Eu prefiro ficar no Peru mesmo, assim. Acho o Cusco, eu nunca visitei lá. Nunca visitou o Cusco? Não, você já foi? Espetáculo de lugar. É legal? É um lugar escuro, é um lugar denso. Eu não, eu ainda um dia... População acho que receosa. Sabe aquela população que tem medo de gente? É, não sei você se sabe tem que guerra. Pode ser uma viagem que eu deva fazer, né? Já tô... Com certeza. Não fui ainda, mas não quero dizer que não vá um nunca dia. Nunca teve escala em Cusco? Só uma escala? Então, você tem que entender que a vida é longa. Não é porque não fui que não irei. Eu se gosto. For ruim, eu vou te ligar, hein? Não, no começo é uma viagem que você... Tá começando agora, falou no que era bom, agora tá dizendo que não é mais bom? Não é uma viagem que você consegue de primeira aproveitar. Cheguei no Cusco, tô aproveitando. Chega no Cusco, você fica na tua. E vem alguém te dar uma informação, você... E de repente você vai relaxando, e de repente você já faz amigos, e de repente você se abre pra conhecer a galera. Obrigada, Tata. Vou levar, keep that in mind quando eu for fazer minha próxima viagem. Você prefere viagens curtas e frequentes ou viagens longas? Longas. Eu gosto de curtas e frequentes. Ah, eu tenho um pouco de preguiça. Ui, vou viajar. Viajei logo, viagem curtinha. Conheci aqui. Ó, pracinha. Olha a igreja. Olha não sei o quê. Entendeu? Vou conhecer uns pontos turísticos. Cada hora eu conheço um pontinho turístico. Eu acho que eu gosto das duas viagens. Se alguém vem visitar seu país... Certo. Você quer que a pessoa pratique a língua nativa ou você não vai deixar entrar? Olha, eu sou boa de língua, né? Falo várias línguas. Português, inglês, italiano, espanhol. Eu sou uma poliglota. O que estraga uma viagem tua? É, gente que quebra o clima. Você tá lá no país, de repente a pessoa fala um palavrão, sabe? Então aí não dá. Ah, você não gosta de palavrão no país, não? Eu acredito no amor. Tola, pequena tola. Juro. É, pois é. Besta. Você acredita no amor? Você acha que você ainda vai achar um outro grande amor? Ah, eu amo. Eu sou uma pessoa que eu apaixono pelos países. Total. Não me apaixono, escorpião, choro. Falando de país é muito bom. Continua. Me apaixono pelo país. Nossa, choro, morro, acho que vou morrer. Que eu quero voltar pro país desesperadamente. Você agora tá sofrendo por algum país? Não, eu tô bem, eu tô equilibrado agora. Tô tipo, tá com viagem marcada, tô, né? Tô curtindo o país agora, tá tudo certo. Você já visualizou o Monte Evereto? Sacanagem, vamos pro break, a gente volta já! Vou pular um programa imenso. Agora é um momentinho, Márcio Garcia, onde a gente fala um pouquinho da sua família e vende um plano de celular. Você é uma pessoa nova. As pessoas costumam dizer que são engraçadas porque ou sofriam bullying ou cometiam bullying. Ou uma defesa. Os dois. Nos dois. Na escala Serginho Grossman, Sérgio Malandro. Você tava onde na escala bullying? Eu era bulinado. Era na mesmo? Na quinta série, quinta, sexta série, foi quando você sai ali da quarta, né? Eu era gordinho, eu era muito branquinho, cabelo loirinho assim, eu tinha cara ainda de mais novinho. E aí eu comecei a pecha do viadinho, viadinho, viadinho. E aí na quinta e na sexta série eu fui bastante porrado com isso, com isso, com isso, com isso. A ponto de, eu me lembro desse dia... De sair da sala, as pessoas rindo, meio rindo de mim. E chupar um cara. Eu fui na, eu fui na, no corredor, peguei um extintor de incêndio na mão e eu falei, eu vou dar na cabeça dele, eu quero matar ele. Por sorte, não fiz.
Então eu era mais Serginho Groisman do que... Bacana, uma história... Mas eu ria também e humilhava pessoas, lógico, como todo adolescente. Eu, apesar de ser bastante feia, ter esse diagnóstico muito cedo, eu fazia bullying. Fazia bullying. Mas por medo de fazerem comigo, eu fazia nos outros. Porque normalmente as histórias são assim, né? Das pessoas, na escola, as pessoas sofrem muito, ao mesmo tempo descobrem a visão da sociedade como ela é. Terminei com uma frase bonita, eu gostaria de um aplauso. Obrigada. Você era bom de contar piada? Sua primeira piada? Eu era maravilhoso. Eu sou um bom contador de piada. Eu digo piada clássica. Será que a gente consegue completar piadas muito ruins que a gente não sabe? Piadas de surpresa? Esse é o quadro Completa a Piada. Como um padeiro termina o namoro? Você quebrou meu coração. Acabou o sonho. Ah, o sonho acabou. Por que o coelho foi encontrar Pedro Bial? Porque ele não aguentava mais ver pela televisão. Por quê? Porque o Pedro Miau ia comer ele. Gostei! Que ele queria falar do Paulo Coelho. O que a onça foi fazer na borracharia? Foi ver se estava pronto o jaguar. O que a pílula disse para o dia seguinte? Amanhã a gente se fala. O que um mosquito foi fazer na Irlanda? Fugir da dengue. Chikungunya. Chikungunya, mosquito. Ele, eu não sei pra onde ele foi, mas ele pegou o avião, mas ele não chikungunya. Por que o javali foi pra cadeia? Já tava javali. Qual a larica favorita do jardineiro? É, era, não é? Era. Sou eu a trepadeira. Tem medo que é da pandemia. Desculpa, PCR, né? Não! Foi o Complete a Piada. Você acha que comediante tem prazo de validade? E o seu venceu semana passada, sacanagem. Você acha que tem? Eu acho, é muito triste isso. É das minhas maiores tristezas. É saber que envelhecer é muito duro, mas envelhecer na comédia é muito pior. Mas o meu maior medo é, daqui a 30 anos, eu estar pintado de azul no teatro, falando, Judite! Ei, Judite! Venha você também pro circo realengo! Eu morro de medo. Eu tenho um pouco isso com atriz consagrada dançando TikTok. Você não tem, não? Um pouco? Em nenhum momento eu citei Débora Seco, mas você não tem um pouco? Quando a pessoa tá ali fazendo aquilo de forma irônica, brincando, rindo daquilo, também é um jeito. Mas quando é de verdade, né, é difícil. Mas eu só penso nisso, assim. Eu queria, com 60 anos, jogar meu celular no mar, nunca mais dar entrevista pra ninguém. Porque, assim, é muito raro chegar a 80 como Gil, tá? Como Caetano, como Fernando Montenegro. É, claro, mas são nomes de... Com essa lucidez. Talvez justamente por serem essas pessoas maravilhosas. Uhum. Mas chegar com esse tipo de lucidez. Geralmente o que a gente vê é gente muito triste, fazendo coisa muito imbecil e falando coisa muito errada. Tem um amigo pra falar. Não, poxa. Até tem, mas ao mesmo tempo é triste envelhecer e perder a importância, perder a relevância. Hoje em dia todo mundo quer a Tata Werneck. Daqui 10 anos, será que vai querer? Daqui 20 anos. Imagina daqui 30, Tata. Para! Mas eu só penso nisso todos os dias, Tata. Mas você não acha que a gente tem que parar antes, então? Mas ao mesmo tempo, se a gente parar, a gente morre. O Chico Anísio, quando tava tendo a escolinha pro Sr. Raimundo, a Globo ia acabar com a escolinha. Ele foi na direção da Globo e falou, se vocês acabarem com a escolinha agora, eles vão morrer. Mas acabou e ele tá super bem, não? E aí ele continuou segurando mais um ano a escolinha, e aí acabou a escolinha e 6 morreram. Porque daí você perde o porquê que eu faço isso. No fim das contas, você quer fazer as pessoas darem risada. Assim. E ninguém mais ri de você. Imagina. Aí você, nem de você. Você vai definhando, você vai ficando tristinho, sabe? E aí eu acho que isso vai matando as pessoas por dentro.
Mas aí não tem solução, você se fudeu com a minha vida e é isso. É um pouco isso, assim, por isso que é bom você aproveitar a vida, diversificar, ter possibilidades, porque daí você começou a perder a força, não precisa mais fazer 10 projetos. Você foca em umzinho só, que talvez busque o seu público. É. Eu quero largar tudo, jogar meu celular no mar com 60 anos, ir pra uma aldeia na Itália, ficar lá e viver de renda. Você falou agora que queria trabalhar até tarde, contradição. Mas vou ficar escrevendo umas coisinhas, mandando de longe, escrevo livro. Aliás, lembra quando você dirigiu minha peça de teatro, Avacalhada? Lembro. Uma peça de improviso. Que não tinha ninguém assistindo? Não tinha. Mas era divertido fazer aquilo. Era muito legal. Foi antes do Rafael Infante entrar numa banheira de LSD e nunca mais ser visto. Vamos lembrar como é que eram esses jogos dessa peça? Vamos. Esse é o quadro Olimpíada de Improviso. Só com perguntas. E vocês estão numa cantina italiana. Quer um pouquinho de margherita? Mas tem manjericão? E o que mais poderia ter da pizza? Já foi à Itália? Percebe que eu sou argentina e que tô com prosciutto? Por que você tá fazendo tantas perguntas? Não posso ser de um lugar que te procura há mais de 20 anos. Armandito, eres tu? Quem mais poderia ser? Conoces mis amigos? Esperava que eu tivesse aqui armada também e não... Tá, tá! Ah! Será que eu tô mentindo mesmo?